Oi, pessoal. Então, eu vou começar com a leitura das previsões por nakshatras, como eu já falei nos outros vídeos. É como se fosse uma previsão por signos, mas a gente está falando dos nakshatras, que são as constelações do caminho da Lua. Hoje eu não deixei pré-embaralhado, então vou fazer aqui na hora. Eu vou ficar umas boas horas aqui. Essa previsão é bastante demorada, né? Afinal, a gente tem aí 27 nakshatras oficiais para entender. Como sempre, eu deixo na descrição do vídeo algumas orientações, né? Ou você pode até ir em vídeos anteriores e entender como que calcula se você não sabe ver as suas posições. Mas basicamente, você pode baixar algum aplicativo de astrologia védica. Eu uso Cosmic Insights. E lá você vai ver certinho onde está o seu ascendente, a sua lua, seu sol, que normalmente são a base aqui da sua personalidade. Para quem usa os karakas também, Atma Karaka, Dara Karaka, você consegue ver o que que vai rolar em cada área da sua vida através dos nakshatras. Então, eu vou me conectar, né? É lógico que a gente sabe que o universo ele é muito complexo. A gente entende quase nada dele e a conexão ela é infinita. Então, qualquer meio assim que a gente chama de qualquer meio que é do mundo místico, ele tem uma conexão, né? Mesmo quando a gente usa um tarô, numerologia, enfim, tudo faz parte de uma mesma coisa, de um mesmo sistema. Então eu vou usar o tarô aqui para tentar me comunicar, me conectar com o que vai acontecer nessas regiões do céu e como que isso impacta cada um. Bom, vou começar aqui. Já estou bem concentrada. Vamos entender o que que vai acontecer com a Ashwini. Nakshatra de Ashwini. O que que vai acontecer aqui em outubro? Bom, eu estou vendo muitas diversões. Eu estou vendo motos, carros. Claro que já é um tema meio que comum a esse nakshatra. Mas às vezes a gente vive alguns momentos de bloqueios, né? Então, com certeza aqui em outubro, eu vejo movimento, eu vejo diversão, eu vejo também circo, teatro. Então, provavelmente vai ser. Para alguns de vocês, vocês vão começar a andar, vão começar a aprender um transporte diferente. Por exemplo, vocês vão começar a andar de patins, skate. Eu tô vendo muitas coisas realmente que envolvem movimento. Alguns vão mudar de casa, né? Então, também tô vendo a ideia de mudança aqui para esse nakshatra. Ou a ideia de que vocês vão ficar em trânsito, né? Terão viagens, mudanças, mudanças de casa, mas são imagens bem legais assim. Então a diversão vai ser bem forte aqui em outubro para vocês. Ok. Então, eu realmente vejo, né, algumas mudanças aqui. A gente tem duas cartas que falam sobre isso: a Roda da Fortuna e a gente tem também a Carta da Morte, né, que aqui vem a retribuição e a imortalidade. Então, sem dúvida, vocês vão entrar numa nova fase de vida mesmo. Vai ser um mês importante para vocês. Alguns vão se desvencilhar de algumas coisas do tipo: eu vou deixar um laço para trás, eu vou finalmente abandonar alguma coisa, um laço ali que vou crescer, vou amadurecer, vou me tornar, vou assim fazer, receber algumas responsabilidades e essas novas responsabilidades vão me fazer cortar laços com coisas que já não estavam me levando para frente. Então, eu vejo muita diversão mesmo, né? Olha só, a gente tirou aqui a arte e a ciência, que é uma carta que me mostra que uma pessoa pintando, uma pessoa fazendo algumas atividades artísticas. Então eu vejo realmente diversão. Como a gente está falando de um número 37, também pode ser assim, finalmente você vai ter uma experiência diferente em termos de espiritualidade. Alguém vai convidar você para ver alguma coisa, ir num centro espírita se você nunca foi, nunca gostou, enfim. Tem algo aqui de diferente. Eu vejo movimento, como eu falei, alguns cortes. Pode ser que financeiramente você sinta que investiu bastante dinheiro nas coisas, né? Então pode ser que você fique assim, que financeiramente
você até esteja vivendo um período de sorte, que é como se, em outubro parece que não vai dar muito certo, que não é um mês que você conseguiu poupar muitas coisas, ou não é um mês que você conseguiu, não vai ser um mês que você vai conseguir prever muitas coisas, mas se você tem algum medo com relação a alguma questão financeira, o que eu vejo é que assim, você vai estar numa situação, parece que você vai perder um negócio, aí você ganha algo de uma maneira bastante abundante. Então, é como se a sorte estivesse ao seu lado aqui, né? É claro que, como eu falei, todo um caminho aqui pode ser que você sinta, eu gastei muito, gastei energia, tempo, dinheiro com algumas coisas de diversão, porque eu queria viver as coisas de um jeito X, com uma energia X. Então, por exemplo, eu queria um produto, mas eu queria aquele produto especial. Eu queria, enfim, comprar um carro, mas eu quero aquele carro específico. Eu queria uma moto, mas eu quero aquela que é mais cara. Enfim, talvez você sinta aqui que o que eu sinto aqui é que pode ter um gasto que inicialmente pareça como algo que é superficial, mas é como se as coisas estivessem ao seu lado aqui. Meio que as coisas vão se abrir para que você consiga fazer aquilo que você quer em outubro. Então vai ser um mês bastante especial. Tem algumas dores de cabeça aqui. Pode ser que esse arrependimento que aparece aqui venha com relação a uma pessoa assim. Como eu vejo vocês com muito movimento, de repente vocês podem negligenciar alguma pessoa, negligenciar uma atenção muito positiva com relação a alguém. E é lógico, a gente não precisa, né, ali, se alguém tá chateado porque a gente não tá dando atenção, tem que ver se é realmente verdade isso, se a pessoa não tá recebendo atenção ou se é um estar mal acostumado de alguma maneira. Mas aqui pode ter assim, com relação a alguém, alguma situação, pode rolar um pouquinho aquela sensação, poxa, mas e se eu tivesse conversado com aquela pessoa tal dia? Talvez hoje eu não tivesse algumas dúvidas. E se eu não tivesse aceitado este emprego aqui? Então podem ter alguns pensamentos assim também no mês de outubro. Porque como eu vejo a necessidade de vocês mudarem meio que cortarem alguns laços, né? Acaba que pode dar um apertinho no peito, assim, ai, mas agora eu tô vivendo de uma maneira tão diferente, parece que é cada um por si, né? Pode ser assim, a dica é não deixar cair isso daqui como se fosse assim, não deixar entrar numa sensação de perder uma oportunidade. Toda vez que a gente faz alguma coisa com o coração muito tranquilo, com a ideia de eu não quero ter vantagem em nada, eu quero fazer o que é bom, eu quero fazer o que é certo. E nessa paz, aqui nesse coração tranquilo, né, com a consciência limpa, a sorte vai ficar ao seu lado, né? Então, agora, se por exemplo, ficar numa dúvida, se eu tivesse feito aquilo, eu ia ter mais vantagem, se eu tivesse feito aquilo outro, eu ia ter mais vantagem, não. Aqui realmente tem que dar uma relaxada para não entrar na energia dessa carta aqui, que é um pouco mais assim de ficar triste pelo leite derramado em alguma questão. Então, como sempre, são tendências, não significa que isso aqui vai acontecer. Os temas eles vão aparecer, mas como a gente reage diante dos temas, isso é que é essencial. De qualquer forma, eu vejo assim, existe algo sobre sorte aqui. Você pode. Uma outra coisa também, para algumas pessoas, assim, é não ficar com medo das mudanças, né? A gente tem dois 10 aqui. Não ficar com medo de não pensar assim, eu não dou conta, né? Pensa que você dá conta sim e que você está mudando um estilo de vida, você está mudando um padrão de funcionamento. Então, se em algum momento você teve a sensação de que você não tinha alguns recursos suficientes, em outubro você vai ver que essa energia vai mudar, que você vai se sentir muito mais apoiado, enfim, apoiada diante das situações do mundo. Bom, agora eu vou ver então o que que vai rolar aqui em Barani. O que que vai rolar em Barani?
Eu tô vendo um 2 de espadas, então algumas coisas que podem, assim, alguns sinais de aviso mesmo, né? As coisas podem ser fechadas até para uma proteção. Então, Barony aqui, acho que vai ser um primeiro para vocês, uma energia de proteger um pouco o seu mundo particular. Então, não vejo que é um sinal muito de abertura. Não é uma coisa assim de. Não vai ser um momento, talvez, para trazer pessoas novas para o seu mundo particular. Ou trazer, mas não vir com muita intensidade logo de cara, né? Para alguns, realmente pode ter assim, que em outubro pode ter um grande choque de posicionamentos. Então, de repente, você tá pensando uma coisa e alguém muito importante, muito poderoso bate de frente com você. Outubro vai ser um mês que vai desafiar a sua força. E força jamais é força física, jamais força de provar um poder para alguém, mas eu realmente vejo uma energia aqui de um certo desafio, inclusive um desafio mental. Eu tô vendo uma janela, enfim, algo que tá meio que barrado, algo que vai ficar em espera. É uma sensação um pouco mais gelada também, então assim. Vai ser um mês que o ideal é aprender um pouco, né? Talvez fazer alguns treinamentos do tipo, o que que eu posso aprender aqui com essas guerras que já existiram em tal e tal data? O que que eu posso aprender com, sei lá, com um exército que acabou morrendo no frio? Tem algo sobre ir buscar alguns ensinamentos em coisas do passado, em guerras do passado. E tem um grande argumento aqui. Outubro vai trazer um grande argumento, um grande enfrentamento, coisas que vão questionar aquilo que você já tinha de coisas fixas na sua cabeça. É como se tivesse aqui uma pessoa. Barani é um nakshatra muito forte, né? É um nakshatra muito. Como que a gente pode dizer? Muito decidido. É um nakshatra, assim, que tem uma das deidades mais fortes, né? Quando a gente compara, que é Yama. Então, esse nakshatra, ele pode trazer mesmo alguns posicionamentos que são muito 8 ou 80, né? Assim, às vezes quem tem muita energia de Barani ou tá certo ou tá errado. E o que eu vejo é que em outubro, alguma coisa vai desafiar o seu entendimento. Pode ser para alguns, vai ser assim, você vai conhecer uma pessoa que é tão inteligente quanto você, ou uma pessoa que é tão determinada quanto você, ou uma pessoa que traz bons argumentos na mesa, muito bons, e que te desafiem, porque é difícil desafiar uma pessoa com energia de Barani. Então, é isso que eu vejo, um certo embate. Pode ser, por um lado, algo positivo. Né, se você extrair algo positivo daí, ou pode ser uma ameaça, se não for ali com boas intenções e tudo mais. Então, vamos ver. O que que tá vendo aqui? Eu também vejo um pouco, eu vi isso em Ashwini, eu vejo um pouco aqui também algumas conexões com as artes, mas aqui muito mais no sentido das artes que passam por algum aspecto psicológico. Então, pode ser que vocês queiram estudar aqui em outubro algumas coisas que envolvam o estilo de escrita da pessoa, como a pessoa escreve, o que que significa. Alguma coisa assim, a pessoa se comunica desse jeito, o que que isso significa? Né? Vai estudar de repente alguns arquétipos, coisas que tem aqui uma vontade talvez maior de estudar algumas coisas que são de comportamento, do nível de comportamento. Então vieram algumas coisas de arte moderna aqui na minha cabeça, enfim, algumas formas que são um pouco distorcidas assim daquela ideia de um realismo, artes que são mais abstratas. O que que vocês vão viver aqui em outubro?
Eu vejo uma dualidade mesmo, né? Já tinha visto um dois de espadas. E aqui eu vejo também, a gente tem o caminho, né? Que nesse baralho, ele me parece como mais de um lado, né? Os caminhos. Então, é como se tivesse, de fato, de um lado, uma escolha de continuar acreditando em algumas coisas que eram fixas na sua cabeça, e de um outro lado, se aventurar em algumas questões, se permitir um questionamento, fazer às vezes até um trabalho interno de pensar, será? Essa pessoa, alguém pode chegar para você e falar, nossa, mas alguém pode falar, olha, eu acho que você está sendo inflexível com alguma coisa. Então tem algo aqui que vai te questionar, né? E vai existir sem dúvida uma. Você vai escolher para que caminho você segue. Se você continua na sua estabilidade ou se você vai se aventurar. Então, isso pode ser tanto, de repente, pensando num estilo de vida mesmo, do tipo, pode ter uma grande oportunidade aqui, até de negócio, que seja muito diferente daquilo que você já fez até hoje na sua vida. Então, um negócio, um curso, alguma coisa muito diferente. E que você se questione, ai, eu não sei se eu quero sair agora, né, da minha rotina, se eu quero sair agora disso que eu já planejei, se eu quero sair da minha zona de, eu vou falar zona de conforto, mas enfim, se eu quero sair do meu sistema aqui que eu já tenho criado na minha cabeça de como funciona a minha vida, ou se eu me aventuro, não tenho certeza do que eu faço ainda. Então tem um pouco assim, outubro vai ser um mês de algumas dúvidas para você. E como eu falei, algumas pessoas podem chegar de uma maneira forte contra você, se você achar que é contra, ou a favor, se você gostar de uma oposição. Mas é isso. E eu vejo que eu vejo uma postura um pouco mais fechada da sua parte, porque é algo que você vai processar. Não é que você não vai ver, não vai querer enxergar, mas é algo que você vai processar com o tempo. Então vamos ver o que vai acontecer aqui em crítica no mês de outubro. O que vai acontecer em crítica? Eu vejo algumas conquistas, então acho que outubro vai ser um mês legal, um mês de ascensão mesmo, um mês de abertura de caminho até no sentido espiritual. Olha só, tá? Então a gente tem a carta do diabo aqui invertida. Então, sem dúvida, não me lembro mais o que aconteceu no mês passado nas previsões, mas não sei se é uma continuidade aqui, se é uma continuação da energia que já tinha antes, mas existe algo sobre uma certa, meio que se desfazer de coisas que não eram tão boas, comportamentos que não eram tão legais, uma vontade de engrenar num comportamento mais saudável. E todo mundo faz isso em escalas diferentes, em lugares diferentes, né? Então, sei lá, se a gente fala isso de alguém que é super viciada em açúcar, a pessoa pode comer um pouco menos de açúcar. E se a pessoa, ela, de repente, já tem hábitos super saudáveis, às vezes vai fazer ainda, vai ficar um pouco mais saudável. Então, é claro que para cada um tem um impacto diferente, mas isso aqui é sobre uma limpeza. Pode, literalmente, o que eu sinto, uma limpeza que passa pelo corpo. Então, aqui num sentido mais concreto, pode simbolizar, assim, um mês que você perca alguns quilos ou que você mude bastante o que você ingere, do que você se alimenta, quem que passa perto de você, né? Com quem que você troca energia. Então, tem um caráter aqui de limpeza muito grande e por isso também uma certa leveza, uma ascensão. Eu também tô vendo uma torre. Então, uma coisa que você pode
O que pode acontecer aqui no mês de outubro também é que de algum modo você fique mais conectada com alguns lugares, por exemplo, como a França, ou lugares que tem. O que vem mais na minha cabeça é de fato a França. Aqui, uma das coisas que podem acontecer também é para alguns, para quem gosta muito, muito dessa área de espiritualidade e já é super envolvido, envolvida com isso, pode trazer um mergulho em vidas passadas. Então, de repente, você faz algum tipo de terapia que pressupõe acessar vidas passadas, hipnose. De repente você faz alguma coisa que envolve constelação familiar, coisas que acessem de alguma forma a sua memória. E aí, né, dependendo do que for, memórias dessa vida, memórias de outras vidas. E eu vejo mesmo uma energia de limpeza. Então, uma das coisas que é legal de pensar é que, assim, coisas que de repente você fez que podem voltar para sua cabeça e podem pensar assim, ou coisas que você de fato reprimiu, ou coisas que você fez que você não gosta muito, fases que você viveu que você não gosta, né? Aquela coisa de, eu não me orgulho dessa fase aqui. Então, a ideia é de fato deixar ali para trás mesmo, se limpar completamente, né? Uma das coisas que podem ser muito favoráveis para você durante o mês de outubro é fazer aquele exercício de perdoar as pessoas que te fizeram mal, e também se perdoar nos momentos em que você falhou, em que você errou. Então, a energia do perdão aqui ela é muito forte, né, para que a gente deixe bem leve o mês de outubro, para que as coisas não fiquem aqui pesando na consciência, né? Porque é legal a gente tomar consciência mesmo de algumas coisas, mas para que isso sirva para a gente resolver as coisas e não para ficar ali batendo numa tecla de algo que já aconteceu e que não tem como voltar. Então, tem algumas coisas que você de repente reprimiu ou guardou lá da sua infância, guardou aqui, memórias muito difíceis podem vir à tona em outubro. E elas virão à tona por quê? Para você ficar leve e não para você ficar se martirizando. Então, o primeiro passo, né? Existirão aqui, com certeza, alguns acessos. Pode ser até que você fique sabendo de alguns segredos importantes, coisas que foram feitas, que de fato estavam escondidas de você, que você não sabia, coisas sejam reveladas aqui, que sejam reveladas em outubro e que elas serão reveladas, mas lógico, tem um sentido muito positivo, existe algo. Existe uma razão para isso e essa razão ela é boa, não é para você ficar triste, é pelo contrário, é para você, nossa, finalmente tirei isso do meu peito, ou finalmente tive a resposta que eu queria há tanto tempo. Então, existe um caráter aqui de tranquilidade. Para alguns de vocês, pode ter uma certa ameaça aqui de pessoas que você já se livrou, pessoas ou situações bem assim do passado, né? Coisas que foram mais kármicas, pessoas ou situações que trouxeram muitos problemas para você. A dica é não engate, não volte nesse sistema, né? Aqui bloqueie mesmo, bloqueia coisas que não estão alinhadas com quem você é. Terão algumas tentações aqui, entre aspas. Vamos ver o que vai acontecer em Rohini em outubro. O que vai acontecer em Rohini? Rohini em outubro vai ter uma sensação de que o tempo está passando. O tempo está passando. Então, pode ser que vocês tenham que tomar alguma decisão mesmo, tomar alguma atitude com relação a alguma coisa.
E tem também, como eu vi um pássaro, pode ser sobre contar algo para alguém, falar, avisar alguma coisa para alguém, ou simplesmente, às vezes, se abrir para alguma pessoa, né? Mas assim, o tempo tá passando e é lógico, não é para ninguém ficar desesperado e pensar que o tempo corre. Algumas coisas a gente de fato não tem muito tempo para algumas coisas, né? Assim, porque para algumas coisas a gente perde o timing, não perde. Eu, tipo assim, coisa que assim que às vezes estava rolando legal, mas passa tanto tempo que aí perde o sentido. Então, tem algo aqui que tá rolando, que vai passar, que em outubro você vai sentir um prazo. Você pode ter também em outubro uma conexão muito forte com a cultura romana, o interesse por coisas que aconteceram em Roma. Às vezes até algumas coisas sobre o direito romano, as leis. Você aprende aqui algumas coisas nesse sentido. Ou tem até acesso a questões estéticas. De repente você vai querer visitar algum lugar assim, a Itália. Vamos ver o que que tem aqui para outubro. Ok, então legal. Outubro vai ser um mês de fato de atitude. É um mês que você é quem tem o poder aqui, por isso que realmente eu vejo você comunicando alguma coisa, você falando. Por exemplo, se você tá numa fase um pouco insatisfeita sobre. Para alguns pode ser assim, uma insatisfação em alguns relacionamentos, tanto de amizade, familiar ou romântico. Você pode ter que comunicar algo a alguém. Ou de repente você vai ter que fazer. É meio que o que eu sinto, o que eu tô ouvindo o tempo todo é algo que está nas suas mãos. Então, aqui podem vir grandes mudanças. É como se você tivesse a oportunidade de tornar as coisas mais interessantes na sua vida. E tá muito na sua mão mesmo. Então, você pode pensar, não, ai, mas como que eu posso? Não tem nada na minha mão. Em outubro, muitas coisas vão ficar claras para você no sentido de algumas portas se abrindo. Existem com certeza aqui oportunidades, né? E as oportunidades eu sempre vejo, porque assim, a roda da fortuna é uma energia que para mim ela vem como um portal, ou seja, é um lugar que pode te trazer muita sorte, mas é um lugar de grande assim, é como se fosse o nó do norte na astrologia, Urahu. Então ele pode te levar para lugares incríveis, mas também muito kármicos. E aí tudo depende da nossa postura. Por isso que aqui é algo que está muito nas suas mãos, né? Uma coisa que você pode fazer em outubro é aproveitar, porque existe muito carisma aqui em você, existe uma abertura muito grande para coisas que são inteligentes e tudo mais. Como eu falei, para estudar coisas que são, de repente, coisas antigas que você vai trazer para o seu trabalho, culturas antigas que você vai trazer pro conhecimento, vai trazer à tona, de repente você vai trazer um assunto de volta do passado e que ele é importante para que as coisas fiquem reavaliadas aqui, fiquem renovadas. Então, isso aqui é algo que tá na sua mão, né? E como eu falei, é sempre a escolha que a gente tem de como agir diante de uma situação. Então, você vai ter a oportunidade de deixar a sua vida mais divertida, mas assim, de trazer uma satisfação maior para sua vida. Mas sempre de um lugar não egoísta, porque, como eu falei, é uma carta, é um ponto que fala, olha, é legal trazer à tona aquilo que funcionava de repente no passado, mas não os erros do passado. É mais ou menos isso. Vamos ver o que vai acontecer aqui em Mirigashira. Ok, acho que Mirigashira vai ter um tempo de descanso, né? Aqui vai ser uma energia que vai ter um pouco mais ali de
conseguir descansar a mente, o corpo. Que mais? O que eu vejo também é coisas que vão ficar muito limpas. O que eu sinto de verdade, assim, sabe a energia do julgamento? A ideia de um despertar, mas não é muito um despertar espiritual. É o despertar real, assim, para uma rotina que vai funcionar melhor. Então, é como se vocês vão entrar aqui em outubro com a sensação de alma lavada, mas não muito por um despertar espiritual. É uma coisa muito mais prática. É sentir mais prazer dentro da rotina. Para alguns de vocês, assim, vai ter coisas que são muito literais, assim, ah, vai trocar de chuveiro, vai sentir mais ali, vai fazer a cama e deitar na cama feita. Existe a ideia de sentir um prazer maior nas coisas que envolvem a rotina. Eu também estou vendo algumas plantas crescendo, então, de fato, assim, o que eu vejo é uma saúde maior dentro da própria casa. Por isso que eu vejo muita energia de conforto, de descanso. Não é que você não vai fazer nada, mas assim, pode ter assim fazer as pazes com a própria imagem. Eu tô vendo um espelho também, uma coisa meio mágica, assim. Então, para alguns vai simplesmente significa que você vai levar para dentro da sua casa, do seu espaço, um conforto maior, vai levar mais beleza. Não é, a beleza, na verdade, é porque você vai se sentir melhor. Como eu falei, tem uma sensação de fazer as pazes com a sua própria imagem. E através da sua própria casa, de sentir muito ali, pisou no chão, às vezes né, aquele chão limpo, pisou com o pé no chão, olhou para o espelho, sorriu e pensou, nossa, gratidão por esse lugar, que lugar gostoso que eu tô. É isso aqui que eu tô sentindo. E como eu falei, talvez algumas conexões com as plantas, regar, você pode entender mais sobre plantas se você ainda não entende. Eu vejo também alguns deslocamentos, porque para alguns pode ser que você acabe precisando encontrar alguma coisa que está muito longe da sua casa, né? Comprar alguma coisa que está muito longe. Ou assim, é como se você se deslocasse, mas de um lugar de muito. Se deslocasse para trabalhar, mas de um lugar de muita gratidão mesmo, de muita. Uma sensação de muito prazer com a vida. É isso que eu enxergo aqui. Vamos ver o que mais. Uma coisa que aparece aqui também é um pouco uma energia de lentidão. Então, realmente, assim, eu vejo um relaxamento maior, né? Se você viveu aqui nos últimos meses uma correria ou alguma coisa assim, que você nem teve tempo de curtir quem você é, nem teve tempo de curtir o seu dia a dia, de comer uma sobremesa na sua casa, enfim, né? E lembrar por que você existe. Eu vejo aqui um outubro muito gostoso. Tá, então, uma coisa mais relaxada. Também da sua parte, uma energia maior de ponderar as coisas, muito equilíbrio. Eu vejo você recebendo boas notícias, as notícias assim, querendo fazer as pazes com você, boas comunicações, assim, se você estava se sentindo mal, pensando assim, ah, o mundo me detesta, agora você vai sentir bastante a energia de apoio aqui em outubro. Então, boas notícias, tranquilidade, paz, aquela ideia mesmo de um prazer no dia a dia, né? Então, até de... É uma coisa meio estoica, porque é como se você tivesse que se manter a mesma pessoa num momento de dificuldade e num momento de facilidade, tá? Então, o que eu sinto é uma coisa mais constante aqui. Mas eu, de fato, tô muito leve, né? E não é à toa que saiu a energia da Imperatriz. Porque é como se você tivesse aqui tivesse assim, você atingiu tanto algumas coisas em termos de conhecimento, você talvez tenha recebido bons elogios,
As pessoas te colocaram num lugar de referência, né? Então, assim, é algo que finalmente um caminho ele tá um caminho ali que tinha travado um pouco tá voltando agora para você. E eu realmente vejo, para alguns pode até ser que você de fato compre plantas e seja um pai, mãe de planta, ou que você tenha algum bichinho que você cuide. Pode ser assim, ah, eu vou cuidar de algum pet, mas pode ser que a sua casa seja visitada por alguns bichinhos durante outubro. Então, de repente, um pássaro vai pousar na sua janela, ou uma joaninha vai entrar, alguma coisa diferente aqui, e é uma comunicação, sem dúvida, do universo com você. Vamos ver o que que tem pra Ardra no mês de outubro. Eu tô vendo assim a ideia de algumas festas ou reuniões, né? Tô vendo coisas que para alguns pode ser de fato ali algumas reuniões que envolvam alguma religião. Então você não precisa pertencer a nada, mas você pode de repente ir em algum lugar. Então é um convite para algo que tenha um aspecto religioso. Para alguns pode ser, ah, eu vou conhecer um lugar que eu nunca vi antes, né? Vou de repente numa sessão de Umbanda, do Candomblé. Eu vou em algum lugar que é diferente, tem energia aqui, diferente do que você conhece, tá? Então não que não diferente, diferente parâmetro, porque cada pessoa cresce vendo uma coisa, certo? Então cada pessoa cresce numa realidade, mas você pode ir em alguma coisa diferente para você. Eu vejo muito, muito uma energia aqui de arco e flecha também. Então você vai se sentir em outubro com uma energia mais caçadora, com uma energia mais assim. Se antes você estava pensando, ah, eu tô meio que sem objetivo, né? Aqui eu vejo que os seus objetivos serão renovados. Então aquela energia ambiciosa vai aparecer bastante aqui em outubro. E a ambição que eu falo não é para ganhar dinheiro, não. A ambição é tudo aquilo que brilha nos olhos e que para muita gente parece louco querer, né? Para muita gente parece o quê? Fazer isso? Não, nada a ver, não tem nada a ver, né? Então eu vejo isso um pouco ali, você tendo alguns objetivos que são altos, assim, são desafiadores para muitas pessoas ao seu redor. Talvez por isso até você aqui em outubro deseje se rodear de pessoas que são também diferentes daquelas que você cresceu. Até porque quando a gente muda um pouco, quando a gente quer fazer algumas coisas, às vezes a gente tem que sair do nosso lugar conhecido. Por quê? Porque, né, a gente precisa buscar aquela energia que é afim, que é similar à nossa naquele momento. Tá, então, de fato, eu vejo algumas coisas que alguns de vocês vão traçar algumas metas que para muitos são metas que são, como que a gente fala? Para muitos, ah, não, isso aqui não dá para fazer, isso aqui é impossível. E a ideia até é não achar que é impossível, né? Então, de fato, não achar que é impossível. Outubro vai testar bastante a tua própria fé, essa é a questão. E aí eu vou falar uma coisa. Outubro pode ser mais reservado para você em termos de vida particular, né? Assim, pode de fato fazer com que você queira viver coisas diferentes, estar entre pessoas diferentes, entre grupos diferentes, tá? Então, diferentes daqueles que você vive, como eu falei. Eu mesma, nossa, eu sou muito aleatória, assim. Os meus amigos, eles são de lugares completamente diferentes. E eu me considero meio que solitária, meio que transito por mundos. E é mais ou menos essa energia que eu vejo aqui. É como se você precisasse conversar com pessoas que vão abrir bastante os olhos de vocês. Pessoas que vão falar assim, não, isso dá para fazer sim. Você precisa disso, disso e disso. Tá? Mas assim, a ideia é não depositar em alguém, aqui não depositar em alguém as suas a responsabilidade de fazer as coisas acontecerem.
Porque o que eu sinto, vai ter uma porta aberta, mas outubro não vai ser ainda. Eu não vejo muita luz entrando por enquanto. Então, a ideia de que terão algumas oportunidades sobre coisas, ideias novas que você vai ter. Para alguns, simplesmente vai ser assim. Lógico, não é para todo mundo que isso aqui vai vir, e até não é todo mundo que tem a mesma idade vendo, né, esse vídeo. Então, para alguns, simplesmente vai ser assim: olha, vai ter uma oportunidade de ir para um lugar muito legal, uma praia que você sempre quis ir, mas não necessariamente vai dar certo. Você vai ter que meio que se esforçar um pouco para dar certo. Agora, num nível maior, numa escala maior de desafio, é aquela história. Eu vejo uma grande ambição, eu vejo algumas coisas aqui que são. Alguns podem ter algumas até vontades parecidas que alguém na família já teve, algum avô, avó. Vale a pena dar uma revisitada na história dos seus familiares, porque você pode até desejar viver algo que eles viveram e você nem sabe. Então, muitas vezes, quando a gente tem um chamado assim, é algo que já tá meio que no nosso DNA. Tem algo, uma vontade que tá na gente já, tá? De família. E você pode até encontrar algumas coisas que você pode trazer como um amuleto. Então, como eu falei, eu tô vendo muito assim um arco e flecha. Algo que pode proteger você e fazer com que você não se desvie, né, no caminho. Não fique perdido em tantas ideias e tenha foco. Porque eu vejo algumas oportunidades, mas é aquela história. Não dê ouvidos para coisas que são, para coisas que vão te distrair. Não dê ouvidos para pessoas que vão te colocar para baixo. Não dê ouvidos para pessoas que vão dizer que você quer algo impossível, né? Se você desejar algo que só traz benefícios para você, para as pessoas, enfim, que o impacto daquilo que você quer é bom, pode ter certeza que o Criador, Deus, enfim, o que você acreditar está do seu lado, né? Aquela ideia de que ninguém pode fechar uma porta que Deus abriu, tem essa frase, não tem? Então, e é bem real. Então, outubro vai testar um pouco a sua fé, a sua esperança. Existem notícias aqui, como eu falei, podem ter algumas fofocas. A ideia é assim: não dê corda para nenhuma fofoca, não fale de ninguém. Que assim, tem a ideia de uma conversa que não é tão elevada, ou que pode envolver assuntos que ninguém sabe do que está falando exatamente. Então, a ideia é não dar corda para coisas assim, e focar apenas nos seus objetivos. Vamos ver o que acontece aqui em Punarvaso. Nossa, eu tô vendo uma paisagem de ponta cabeça aqui em Punarvaso. Então, pode ser que em outubro você sinta assim: ai, perdi o controle do que as coisas. Tudo tá acontecendo de uma maneira que eu não planejei. Coisas que não foram planejadas podem acontecer aqui. Para alguns, pode ser oportunidade de fazer uma viagem do tipo peregrinação, algo que é mais espiritual. Ter contato com alguma montanha, ter contato com coisas que estão no alto, morros, grandes altitudes, né? De repente, alguns de vocês vão, enfim, jantar num lugar que tá bem no alto. Mas tem algo sobre precisar, às vezes, enxergar de uma outra perspectiva a sua própria vida. Então, para alguns, pode ser uma sensação assim de: nossa, nada está acontecendo como eu planejei. Eu vejo muita tecnologia aqui também, uma conexão maior com a iluminação. Então, outubro pode fazer com que você sinta a necessidade de gastar com isso, com coisas tecnológicas. Tem algo sobre enxergar de um outro jeito as coisas. Para quem trabalha, por exemplo, com o mundo que é das ciências, pode ser a necessidade de comprar outros equipamentos. Investir em lentes, coisas assim. Isso tá aparecendo muito aqui. A ideia da visão, de entender como que funciona a visão, enfim, os raios. Para quem estuda isso, isso aqui vai ser bem forte no mês de outubro. É algo que eu tô vendo. Para outros, como eu falei, vai ter uma mudança aqui de pensamento. Justamente porque você vai chegar no momento em outubro e falar: eu não estou controlando, parece que eu não estou controlando a minha vida.
As coisas chegam como um cometa, assim, vem de um jeito que não dá. Um tema que pode ficar muito forte também no mês de outubro para você é a ideia de OVNIs. Ou enfim, você pode ver muitos documentários sobre isso, mas são temas que vão aparecer assim. Talvez você queira fazer uma viagem astral, talvez você queira falar sobre pessoas que foram abduzidas, coisas assim. Então, tem uma mistura aqui de ficção científica, ciência, tecnologia, tudo isso é o que eu vejo bastante aqui em outubro. Então, sim, realmente assim, ó, até essas energias aqui mais invertidas, como se as coisas fossem mesmo virar, né, tá de ponta cabeça. Podem ter aqui alguns embates com pessoas queridas. O que eu vejo é muito mais assim, dentro desses embates, você pode justamente se questionar, não, deixa eu me colocar no lugar do outro, né? Eu tô rindo porque tem uma coisa, né? Se coloca 5 minutos no, na pele dela, se coloca 5 minutos na vida dela, tem um meme disso. E é mais ou menos isso que eu sinto aqui. De repente você vai se incomodar com alguém, com algumas pessoas queridas, mas você vai tentar se colocar no lugar dessa pessoa. Punarvasu já é um nakshatra que traz uma conexão muito forte com essa energia da água, com energia, uma energia que tem um certo cuidado, né? É como se fosse uma mãe infinita, que é a energia de Aditi, é a matéria do universo. Mas eu vejo que outubro vai trazer para você uma conexão muito maior com o mundo intelectual, com os aprendizados, do que exatamente com as relações. Talvez as relações tragam um pouco de dor de cabeça e você queira se proteger de algumas pessoas, né? Você queira assim, olha, é melhor eu me afastar um pouquinho, porque senão eu vou ficar com raiva. Né? E então tem essa energia aqui de talvez segurar um pouco as emoções com relação a alguém. Mas eu vejo muito essa coisa de uma hora talvez você esteja com. Talvez você fique incomodado, incomodada com uma pessoa. E numa outra hora você pense, não, tá bom, eu acho que eu vou perdoar, vou relevar isso aqui, a pessoa respondeu atravessada, mas tudo bem. Coisas que podem vir assim até. Às vezes essa energia de Punarvasu traz algumas coisas em loop, né? A coisa fica voltando, voltando, voltando. Então, tem algo sobre rebobinar as coisas aqui. Tenta não se apegar a questões do passado, né? Tenta não ficar pensando assim, ah, naquela época eu era assim, agora eu sou assado. Naquela época aquela pessoa era assim, agora a pessoa é assado. Tenta não cair numa situação aqui do passado. O que é muito forte, como eu falei para vocês, o exercício mental aqui. Ele vai ser bastante grande. Então, pode ser que você acabe participando de um grupo de estudos ou que você se conecte com pessoas que são muito inteligentes. Que você acabe, de repente, você entra lá num fórum na internet, começa a discutir sobre um assunto de tecnologia, iluminação, lentes, fotos. Isso tudo é o que aparece aqui em outubro. Vamos ver o que que tem para Puxia. Aqui no mês de outubro, eu sinto que Puxia vai ter algumas oportunidades de conhecer coisas que são bastante tradicionais. Por exemplo, alguns jogos mais tradicionais. É isso. Alguns eventos que tem. Como que eu posso traduzir isso? Por exemplo, não tem aquela ideia de clube? Não existem clubes? Clubes que são fundados, né, para. Antigamente, não sei, clubes para mulheres, clubes para homens, clubes de um determinado tipo de gente. Tem algo aqui, um certo acesso. Em outubro, você vai ter um certo acesso a coisas que são meio que fechadas. A ideia de um. Sabe. A energia, por exemplo, de uma maçonaria, coisas que são feitas de uma maneira mais
Você precisa meio que estar dentro de um lugar para conhecer. Você precisa conhecer alguém que conhece alguém. Você precisa de uma certa. Ser iniciado em algo. Você precisa ser convidado. Existe um convite aqui. Você vai ter acesso a alguma coisa que é mais particular. Você vai ter acesso a alguma coisa que é para um grupo fechado, um grupo X. Você vai. É como se você recebesse aqui uma cadeira num lugar que parecia um lugar difícil de ter acesso antes. Então, existe o que eu sinto é uma ideia de um convite, é algo que vai abrir a sua cabeça, não para você se deslumbrar com nada, né? Mas para você falar: ah, então é assim que isso funciona? Então é desse jeito. É como se finalmente você tivesse acesso a alguma coisa. Eu tô vendo um aquário, há uma bolha aqui, há um mundo específico de algumas pessoas específicas. Tem algo que era bastante fechado que você vai entender, né? Para alguns pode ser simplesmente assim: eu vou descobrir a senha de alguém. Não, tô brincando. Eu não incentivo isso a ninguém, obviamente, né? Então, mas tem algo assim: ter acesso a alguma coisa que você tinha dúvida, você queria saber como que era, e você vai saber. É, olha só. Também aqui em outubro, tá vendo? Ó, essa carta ela vem invertida. Eu realmente vejo o fim de uma certa dúvida por conta de um certo acesso. Agora, é o que eu falei, eu não vejo ali a ideia de, nossa, que satisfação, porque eu estou finalmente tendo essa oportunidade aqui, né? Fui chamada ou chamada para pertencer a esse clã, a esse mundo. Existe apenas um, ah, entendi como que é então. Tem uma conexão muito forte com peixes aqui também. Eu não sei porque isso está aparecendo toda hora na minha cabeça. Então, pode ser que você se conecte com alguém que tem muita energia de peixes, ou com tudo aquilo, com alguém que viaja muito, com alguém que é muito, com pessoas que são muito prósperas, com pessoas que entendem do mar ou coisas assim do mar. Pode ser que você tivesse dúvida assim: ah, será que eu tento restabelecer um laço com alguém? E de repente você vai ver que não é a melhor coisa. Então pode ter essa questão aqui, né? Será que eu devo voltar ali no meu passado? Não. Talvez você só tivesse uma dúvida assim de pertencer a algo. Como seria se alguém me deixasse entrar naquele mundinho que a pessoa protegeu tanto? E aí de repente você consegue entrar e pensa: ah, entendi, não tem tanta graça assim. Então eu acho que tinha alguma coisa que talvez você estivesse projetando, que seria fantástico, mas que na verdade você vai pensar: é só normal. E é muito interessante porque no mundo que a gente vive tem muito isso, né? O tempo todo a gente tem algumas ilusões que são criadas na nossa mente. A ilusão de que, por exemplo, a questão. A ilusão de que se eu tomar uma determinada bebida, eu vou participar de um determinado grupo. Mas sempre vai ter um grupo que está acima do. Pensando financeiramente, por exemplo. Sempre vai ter um grupo que vai estar acima, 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 acima. É algo que não tem fim. Então a ilusão aqui. Tem algo que você pode ter tido um certo nível de ilusão, curiosidade, e que você vai finalmente entender esse mês aqui, que era só ilusão, entendeu? Finalmente você vai entender: ah, entendi, então não é sobre isso, né? Entendi, então na verdade isso aqui não é nada demais. Essa pessoa, essa coisa é tão frágil quanto eu sou, ou mais frágil do que eu, e se escondia atrás de uma grande de uma grande máscara. Tem algo nesse sentido aqui. Você vai tomar consciência sobre alguma coisa nesse sentido em outubro. Podem ser coisas assim, são energias muito, muito escondidas mesmo, né? Você viu que todas as cartas vieram invertidas. Então tem algo de muito mistério, de muito misterioso aqui em outubro. Eu não vejo você à deriva, eu não vejo você à mercê dessas coisas, mas você tendo acesso a coisas que não são tão legais para você. Então é sempre uma escolha, né? De cavar mais a fundo ou se proteger. Ah, não, realmente, eu acho que
não quero fazer parte disso aqui não. Parecia bom, mas no fim eu sei o que é melhor pra mim e o que é melhor pra mim não é o que as pessoas acham que é melhor pra mim. O que vai acontecer aqui em Ashlesha? Bom, eu tô vendo algumas coisas e primeiro é um pouco a energia de proteção. Então pode ser que em outubro vocês queiram proteger alguma coisa, proteger um projeto que vocês fizeram. Imagina que você criou algo e você quer então patentear esse algo que você criou, tá? Você quer os direitos autorais sobre alguma coisa. Ou você começou a gostar de alguém e você quer proteger essa pessoa. Você tá amando muito um ser e você quer dar todo o cuidado para esse ser. Tem algo aqui envolvendo uma proteção, algo que é uma proteção mais maternal. Não tô falando que, mesmo se você for um homem aqui, também é a mesma energia, de uma energia de uma proteção maternal. É algo que cuida, que abraça, que... Então outubro vai ser muito sobre isso. Eu também vejo uma certa preocupação financeira aqui em outubro. Não é que eu tô vendo coisas ruins, não. Mas a ideia de alguns números, de como lidar com os números, como lidar, como fazer as coisas da melhor maneira possível. E eu vejo tudo isso assim, também um outubro muito, muito regado a bons momentos com relação à comida, aos alimentos. Então você vai ter assim boas experiências gastronômicas em outubro. Você pode até se deslocar para ir em algum lugar. A ideia é, eu vou nessa cidade aqui ao lado só para ir naquele restaurante específico que eu gosto. Então tem algo nesse sentido também. Então, de fato, tem um certo... algo que pode ter um deslocamento aqui para que você encontre uma pessoa que você gosta muito. Uma conexão com alguém que faça com que você se sinta, nossa, encontrei a minha tribo. Tem um pouco disso. E porque tem uma satisfação muito grande, é até por isso que eu acho que eu tô tendo essa sensação da proteção maternal, porque Ashlesha é um nakshatra que quando gosta de alguma coisa... é pra sempre, se apega bastante àquilo, né? Mesmo guardando uma certa frieza que é natural desse nakshatra, são pessoas muito... a frieza, assim, que aqui é porque a pessoa consegue lidar com situações difíceis, tá? Não é que a pessoa não ama. Mas esse nakshatra, ele tem um apego muito interessante. Existe uma fidelidade, assim, quando gosta de alguma coisa, fica fiel àquilo. Então é isso, é por isso que eu sinto uma proteção aqui. E ao mesmo tempo, como eu falei, tô vendo muito a experiência com a experiência gastronômica. Então de aproveitar muito os sabores das coisas aqui em outubro. Vocês podem até ir para lugares um pouco mais rústicos de alguma forma. Aqui aparece realmente a questão da preocupação com algumas questões de números. Então, vale a pena pensar assim, vale a pena se planejar, se organizar, tá? 27, pra mim essa carta é uma carta de Ashlesha. Então, é uma carta, né, que fala sobre ser como uma serpente em relação. Ou seja, pensar com estratégia, né? Usar o lado positivo de Ashlesha, lógico, a estratégia é algo muito forte nesse nakshatra, porque é um nakshatra delicado, então ele se protege muito bem.
E aqui pode ser que você precise falar sobre finanças com alguém. De repente você vai fazer um curso disso, ou você vai simplesmente se reorganizar, tá? Mas não vai ser ruim. Enfim, tem que ter uma. Tem que iniciar aqui um trabalho, né? Existe uma desordem, talvez uma desordem em gastos, e que precisa ser pensada. Né, precisa ser pensada, porque de repente você vai olhar para uma coisa lá atrás, pensar, às vezes você fez um investimento lá atrás e aí você vai ver e falar, nossa, mas só rendeu isso. Ou tem algo aqui que você não está sabendo direito no assunto financeiro da sua vida ou do seu trabalho e que talvez você tenha que dar uma reavaliada. Mas em outubro, ainda assim, como eu falei, tem algo de muito legal. Talvez alguém que você a quem você se fidelize. Né, uma pessoa amiga ou até mesmo uma sensação de uma oportunidade de ficar mais curtindo uma coisa romântica também, né? Existem boas notícias chegando aqui, mas essas boas notícias elas pedem também estratégia da sua parte. Então vamos ver aqui o que que vai acontecer em Maga. O que que vai acontecer em Maga? Maga em outubro. Ok, eu sinto algumas notícias inesperadas. Para alguns pode ser simplesmente assim, ó. Algumas coisas que vão pifar. Eu tô vendo a energia de uma torre que é atingida por um raio. Então pode ser que algumas coisas aqui parem de funcionar e não é para você ficar em pânico. Não é isso. Eu vejo abundância também. Eu vejo, assim, nada que vai te deixar na mão. Mas talvez algumas coisas que aconteçam só para tirar você um pouco de um pique, para tirar um pouco você do lugar, sabe, às vezes para fazer rir, porque talvez você estivesse começando um outubro de um lugar de muita seriedade. Então vem algo aqui para tirar o seu chão no bom sentido. Uma coisa meio surreal assim, meio que olha, lembre que a vida também é engraçada. Sei que você é muito responsável, que você tem, né, a energia de líder aqui. Você tem uma energia de. Muitas vezes, quem tem energia de maga, mesmo não sendo pai nem mãe, tem que agir como um pai ou como uma mãe para os outros, para os amigos. Acaba sendo aquela pessoa que é mais responsável, aquela pessoa que tem. Muitas vezes guarda algumas olheiras, né? Mas todo mundo mesmo, todas as missões que a gente tem, às vezes a gente tem que fazer algumas coisas rindo, com diversão. E rindo de verdade, não é? Rindo da gente mesmo, rindo da nossa vida. Por isso que eu sinto algo que vai acontecer aqui, meio que pra tirar a seriedade, colocar um pouco mais de graça. O que que tá vindo aqui em outubro? Algumas reconciliações também. Então tem um pouco sobre revisitar algumas memórias. Aqui tem um pouco sobre pensar assim, ah não, eu não vou fingir que aquilo ali não existe. Né? Tem algo que pode ser que você carregue dentro de você alguma verdade que você não exponha justamente por se sentir pressionado ou pressionada a ter uma postura madura diante de algumas coisas. Então, aqui vem um pedido de, né, como eu falei, tem um pouco de reconciliação, vem um pedido para que você revisite algumas memórias, né? E também não recuse uma troca justa entre as pessoas, né? Não recuse ali uma pessoa que venha para te trazer assim uma palavra legal, né? É mais ou menos assim, o funcionamento aqui é não guarde mágoas, né? Se tem alguma coisa que você tinha tava guardando aí,
É o que eu falei, esse mês ele vai te trazer um caráter de coisas que você não estava esperando, até para você tirar assim do armário algumas questões que já estão lá guardadas há um tempo e que não tem por que estarem ali. Existem reconciliações aqui para serem feitas que às vezes elas não estão acontecendo por grandes bobagens ou enfim, uma reaproximação aqui que pode acontecer e que de repente não está sendo feita ou não existe. Às vezes você quer conversar com alguém, mas por algum motivo muito bobo você não está conversando, tá? E vice-versa. Então é como se outubro pedisse para você assim: não precisa ser tão sério, não precisa ser tão séria. Eu sinto uma energia de diversão, de qualquer maneira, mesmo que isso aqui se apresente talvez de um jeito difícil para algumas pessoas aqui, o resultado é engraçado. É, de fato, assim, para alguns pode ser uma dificuldade de se abrir novamente para alguém. Ou uma dificuldade de, eu não sei, eu gostaria de ter uma abertura, eu gostaria de expandir algum negócio aqui, mas eu não sei muito bem como abordar essa situação. Então, uma das coisas que esse jogo aqui acaba mostrando é que vale a pena, às vezes a gente tá no isolamento porque a gente quer. E o isolamento que eu tô falando é emocional mesmo, não é, né, o social. É, mas tem a. Outubro vai ser importante para alguma pessoa específica. Pode ser que você tenha aqui se reaproximar de alguma pessoa específica e isso mexa com você em alguns níveis. Mexa com algumas memórias que você tem. Então, é algo que faça você questionar. De repente, em algum momento, você achou que alguém não te tratou com grande respeito. E aí você vai ter que pensar: não tratou mesmo? É, se não tratou, o que que eu faço? Perdoo? Ou, não, foi um mal-entendido? Como que eu me reaproximo? Tem algo aqui nesse sentido. Mas talvez você não possa ficar escondendo algumas verdades dentro de você, coisas que você sente, pensa, né? Existem coisas que vão precisar sair aqui, né? E de repente, até para alguns pode ser assim, alguém que te afastou um pouco e que você vai conseguir ter uma reaproximação em outubro, tá? Então, para alguns pode ser isso daqui. Mas tem algo, eu vejo tanto você quanto essa outra pessoa muito com duas energias muito fortes, personalidades muito fortes. É, pode ser que você não tivesse tão acostumado ou acostumada com uma pessoa que é muito direta, uma pessoa que fala algumas coisas assim na cara, e você pode não ter gostado muito disso, ou vice-versa, você fez isso com alguém, a pessoa não gostou, mas tem algo sobre deixar algumas questões de lado e se reaproximar de alguém. Tem algo sobre relaxar um pouco. O que que vai acontecer aqui em Purva Falguni? Purva Falguni. Olha, Purva Falguni em outubro, eu realmente estou vendo uma coroa. Então, alguns prêmios, presentes, né? Pode ser que você tenha essa energia aqui e vá a alguns lugares em que a sua presença seja muito, muito requisitada. Você vai se sentir com mais beleza, né? Vai estar assim renovando aquela, se sentindo, nossa, eu tô bonito, tô bonita. Isso aqui tá vindo muito na minha cabeça. Então, tem algo sobre se sentir especial. Eu tô vendo uma lâmpada, sabe essa lâmpada do gênio da lâmpada? Então, com certeza, alguns pedidos que você lançou para o universo serão atendidos, né? Então, alguns desejos aqui atendidos. Pode ser que você se sinta mesmo como, nossa, eu nunca fui bem tratado desse jeito, bem tratada, o que será, né? Então, tem algo nesse sentido.
Eu também tô vendo. Os animais falam muito, muito comigo sobre as mensagens, assim. E eu tô vendo alguns elefantes. Então, realmente, assim, outubro vai ser um mês de se sentir invencível em muitos aspectos. Ainda pode não ser assim um, ah, cheguei onde eu queria. Mas já é um engatinhar, tá? Porque os elefantes que eu tô vendo são babies. Então, tem algo sobre se sentir muito bem. É como se o seu amor próprio tivesse muito bom aqui em outubro. Mas o que mais? O que que aparece aqui? Eu vejo um pouquinho de desconfiança, porque é aquela história. Podem ter. Você pode se sentir assim muito especial, mas ao mesmo tempo pensando, será que eu me acho especial? Se eu não me acho tão especial assim, por que que a outra pessoa vai me achar especial? Então pode rolar uma dúvida nesse sentido aqui. Mas é o que eu vejo. Assim, mesmo tendo algumas desconfianças, né? Desconfianças, tá vendo? Especulação, incerteza, ressurreição. Eu acho que mesmo tendo algumas desconfianças, talvez você se permita simplesmente assim, olha, eu vou viver a minha vida, vou me permitir acordar. Se eu tiver que ficar sabendo de algumas coisas, e que de fato não correspondiam àquela sensação de que eu era especial, né? Se de fato assim eu ficar sabendo de algumas coisas que me derrubem, eu mesmo vou me levantar. Então, por isso que eu vejo que uma das coisas bem fortes aqui do mês de outubro para você é a ideia do amor próprio, muito forte. É como se o verdadeiro amor próprio, né, é aquele que assim. Você imagina que você nunca quis ser nada, né? Que você nunca almejou ser absolutamente nada, nunca almejou ser especial nem nada. Então, não tem como alguém tirar isso de você, não tem como alguém dizer, tentar derrubar você. Então, é num lugar desse sentimento aí. Se você não espera nada, não tem como alguém te vencer, entendeu? Se você não espera a aprovação de ninguém. Mas de qualquer forma, eu vejo uma sensação muito boa aqui, um amor próprio legal. E talvez por isso mesmo, mesmo com algumas desconfianças, assim, no fim do dia, talvez pouco importe a verdade do que alguma pessoa está dizendo ou não. O que vai importar é que você vai viver coisas como se você fosse especial. Você vai se permitir isso, tá? Então, acho que isso é o essencial e é o que vai aparecer aqui. Uttara Falguni, o que que vai rolar aqui para Uttara Falguni em outubro? Uttara Falguni eu vejo uma coisa mais tranquila. Então, alguns, por exemplo, a ideia de ficar mais em paz, assim, para alguns vai ser a oportunidade de ficar numa casa perto de uma natureza, assim, uma casa de campo, um sítio, uma fazenda. Para alguns vai ter essa oportunidade de ficar perto de plantas, de árvores, de literalmente fazer vários nadas. A ideia de você curtir um pouco, fazer nada. Então, o Uttara Falguni vai estar aqui num período que é um pouco sobre aproveitar as pequenas coisas da vida, nesse sentido aqui, tá? Então é uma energia um pouco mais tranquila. Pode ser que algumas pessoas te observem, algumas pessoas cuidem de você, tá? Então não porque você vai ficar doente, nada disso, mas você vai se sentir cuidado em algum nível, né? Pode ser que você pense assim, nossa, mas o que que tá acontecendo? De repente você vai fazer alguma coisa e alguém fala, deixa que eu faço pra você. Normalmente você vai para algum lugar e alguém fala, não, eu passo na sua casa e te pego. Então você vai se sentir assim, como se alguém cuidasse de você. Tem uma coisa muito grande aqui sobre apoio, né? Um 26
a ideia assim de muito apoio familiar. Eu ainda vejo algumas questões familiares aqui para serem alguma continuidade com algo que você já começou no passado, né? Para alguns pode ser precisar tirar algum documento, ainda tá na papelada de algum documento que precisa ser conseguido aqui, precisa ser liberado. Mas eu vejo de qualquer forma uma energia de muito apoio, num sentido de se sentir apoiado dentro da família mesmo. Como eu falei, você pode até pensar, poxa, eu tô aqui que eu tô até aproveitando mesmo. Então, existe aqui uma sensação de repente, para alguns pode literalmente ser mesmo um período de baixa energética, assim, de uma queda de energia. Não que você vai ficar doente, alguns podem de fato ficar um pouco gripado, enfim, um pouco mais assim. Mas a ideia de que a energia cai um pouco, fica mais facilmente cansado, né? Fica aqui um pouco. E aí, até por isso, você fala assim, poxa, hoje eu tô com dor de cabeça e alguém vem e cuida de você. Então é um período até que tem um pouco essa energia de lentidão, de ficar um pouquinho mais numa certa paz, olhando as coisas de longe, não se envolvendo tão diretamente ali no olho do furacão, sendo aquela pessoa que talvez seja aquela pessoa calada e que no tempo vai falar o necessário na hora certa, sabe? Então, outubro vai ser esse mês aqui um pouquinho mais tranquilo, mas sempre a gente tem que ter um momento mesmo de fazer um pouco aquela, de repensar algumas coisas, de olhar para aquelas coisas que ficaram meio que defeituosas que a gente fez, não ficou tão bem feita, ou que por alguma razão passou, algum detalhe passou. Então, tem um pouco sobre revisitar algumas coisas mais burocráticas de um jeito mais detalhado. E ao mesmo tempo, em termos de energia mesmo física, assim, pode rolar um pouco um certo cansaço, né? Uma coisa assim, você vai levantar e vai falar, não, acho que eu vou voltar, vou tentar voltar a dormir, né? Então tem um pouco de respeitar uma lentidão maior também aqui, respeitar um pouco mais a sua recuperação. E como eu falei, eu vejo um apoio mais familiar, se você não estava tão acostumado com isso. Você vai se sentir bastante ali apoiado. Vamos ver o que que vai acontecer aqui em Rasta. Vai acontecer em Rasta. Alguns cuidados com pés e mãos. Pode ser que você faça, que você preste mais atenção aos seus pés, às suas mãos. Que você de fato pense assim na sua saúde de modo geral. E aqui, lógico, é um lugar muito importante para todos esses trânsitos que a gente está vivendo, né? E que vai continuar, vai viver em outubro, muita coisa acontecendo aqui em cima de Rasta. Mas tem muito, vai ter uma conexão muito forte com essas partes, assim, daquilo que traz um movimento para a gente. Então, os pés, aquilo que a gente pega, as mãos, a saúde dessas regiões. Para alguns de vocês, pode ter a necessidade aqui de se matricular em algum curso de natação. Coisas que envolvam assim uma certa terapia com o mar, com as águas, uma conexão nesse sentido. A vontade muito forte de viajar, né? Pode ter uma vontade muito forte de viajar até para outras dimensões aqui e não só literalmente. Mas o que eu vejo é muito assim, talvez uma concentração energética entre os pés e as mãos. Então, uma coisa importante a ser feita é a saúde ali. Tá, então aqui, sem dúvida, acho que vocês
meio que estão seguindo, vocês estão caminhando em direção a um destino, aquilo que vocês traçaram como destino de vocês. É, pode ter aqui um pouco sobre uma certa divisão, não é nem uma dúvida, mas às vezes uma questão assim entre ficar bastante, ficar ali mais em isolamento, na sua cova, no seu quarto, e de repente sair e brilhar. Então tem algo, grandes períodos aqui de, nossa, eu vou estudar tudo o que eu posso sobre um assunto e depois eu vou e falo para alguém, ou eu publico alguma coisa, escrevo, compartilho. Então tem algo sobre estar bastante de acordo com a sua própria verdade, né? Você vê que a energia da água tá aqui. Olha só que louco. Não tinha pensado nisso. Olha só os pés aqui, né? Olha onde tá indo a água nessa carta. Então, sem dúvida, uma coisa, algumas terapias com águas nos pés, de repente, vai ser bastante forte para vocês. É, algo assim para você, para quem, por exemplo, estava muito tempo sem se cuidar esteticamente, vai ser esse momento. Então, o que eu vejo aqui é assim, do tipo, ah, vou dar um exemplo bobo, tá? E aí eu não tô entrando julgando ninguém, quem gosta, gosta, quem não gosta, não gosta. Mas, por exemplo, você ficou muito tempo sem sair e aí você precisava se depilar, né? Não se depila faz tempo. Aí você vai e depila uma parte aí do seu corpo. Então, algo assim. Sabe quando a gente fica naquele. Ou mesmo a barba. Você de repente ficou com a barba ali um tempão sem fazer. Aí você pensa, meu Deus, olha o estado que tá essa barba. Aí você vai, arruma e sai. Tem algo sobre dar uma repaginada estética aqui em outubro. Dar uma. E do jeito que você acha mais natural para você, porque a gente tá falando da estrela, né? Então é uma carta de muita verdade. É, não é nada que em positivo, mas tem algo sobre. E talvez o principal cuidado que você precise ter seja de fato nas suas unhas, mãos, pés. Que mais? É, definitivamente, uma energia bem assim, de muito autocuidado mesmo. É uma energia legal aqui. Você pode querer ter um contato com coisas que são feitas com mel, doces. Você pode experimentar comidas que você nunca tinha experimentado, especialmente coisas que tenham massas diferentes. De repente, coisas, como eu falei, a ideia do mel aqui vem muito forte. Então, uma coisa que vai também acontecer em outubro, é que você vai ter um carisma maior, você vai estar com uma energia, assim, as pessoas vão te olhar como uma pessoa que é extremamente confortável e entre aspas, comestível. Quando eu falo isso, é assim, sabe aquela pessoa que tem um cheiro bom, aquela pessoa que a gente pega assim no braço e fala, ai, que pessoa confortável. Então, as pessoas vão te associar a coisas que são muito, muito confortáveis. Então você vai estar com um carisma maior e ao mesmo tempo, talvez as pessoas, você vai perceber assim, até a gente tentando pegar, né, te cumprimentar, pegar na sua mão, enfim. Porque quando a gente tem essa energia aqui de ouros, muitas vezes as pessoas querem pegar, né, nas outras, querem encostar. Porque é simplesmente uma coisa, não é nada pejorativo, não. É simplesmente de achar assim, ah, gostei dessa energia aqui, me passa uma sensação de família, uma coisa familiar. Então tem um autocuidado muito bom aqui, é uma energia legal num sentido de prosperidade financeira. E o que eu sinto é o que eu falei, a energia dos doces está vindo muito forte, então talvez você se conecte muito em outubro com essa parte ou queira entender como faz. Massas, massas de doces diferentes, massas de coisas, enfim, de outros países, enfim, tem algo nesse sentido aqui. O que que vai acontecer aqui em Chitra? Que vai acontecer para Chitra? Chitra, eu tô vendo uma cabana. É, então, literalmente, alguns podem acampar em outubro ou podem desejar ali uma experiência diferente no sentido de
vai fazer uma trilha, vai fazer um passeio que não é tão comum, não é tão comum aos tipos de passeio que você mesmo fazia. Pode ter uma conexão aqui maior com o mundo indígena, com o mundo xamânico, com a energia dos pássaros. Então você pode focar bastante na sua comunicação. Você pode, melhorar demais a sua habilidade para flertar. Flertar, assim, não precisa ser. Se você já tem alguém, é simplesmente, desenvolver ainda mais a paquera com essa pessoa. Se você não tem ninguém, pode ser, assim, de você se sentir desejado, desejada por muitas pessoas, enfim. A ideia de que muitas pessoas vão querer brincar com você num sentido positivo, não com seus sentimentos, sentido de diversão mesmo. Alguém até que você não entenda muito como que essa pessoa é. Eu tô vendo um pássaro com três cabeças. Então a ideia é que assim, de repente você vai conhecer alguém, ou já conheceu, que você não entende como funciona a cabeça dessa pessoa. Parece que são três personalidades numa só. Então, alguém que de repente é bastante inteligente, né? A energia dos pássaros, mas que você pensa assim, ou até porque você tá pensando demais, né? Tá com uma energia assim de pensa, pensa, pensa. E aí, o que é simples, você pode complicar, mas eu tô numa energia de risada, né? Então, eu vejo muita diversão, eu tô vendo um coração também, tá? Então, você vai ter uma abertura no seu chakra cardíaco aqui em outubro. Então, se você tava fechado, fechada, você vai se expressar mais, você vai gostar mais das coisas. Você vai permitir mostrar para quem tava assim mais travado mesmo, né? Porque eu tô vendo muito essa coisa do gelo. Então, algo que tava mais travado, que você de repente gostou de alguém em 1910 e nunca mais gostou de ninguém. E aí agora você pode se expressar um pouco mais, né? Pode ser que você esteja assim incomodado com um pouco como as coisas acontecem hoje em dia, dessa rapidez, essa coisa de só me aparece, só me aparece. E isso te traga assim um certo, em muitos níveis, com algumas pessoas, pode te trazer um pouco de timidez. Eu não tô vendo que você é uma pessoa que não se entrega, mas você com algumas pessoas pode ter assim, ih, será que isso é bom? Isso é ruim? Né? Aquela pessoa que de repente chega na sua vida ou te causa algumas dúvidas. Agora, para quem já tem alguém, pode ser que você entre numa fase de será que eu conheço essa pessoa? Ou que você acabe conhecendo uma faceta nova de alguém que você já conhece e que isso te confunda um pouco, mas ao mesmo tempo te traga dinâmica. Então, uma outra coisa que pode aparecer aqui é você querer viajar com essa pessoa, com alguém, fazer uma viagem com alguém aqui em outubro. Que você queira ir para um parque de diversões com alguém. Então, assim, Chitra tem um lado que é muito divertido, né? Sem dúvida. Para quem já viu o vídeo da Lua em Chitra, sabe que isso aqui tem. Esse nakshatra ele tem um lado que é infinitamente criativo. Eu tô vendo até algumas coisas. Para alguns, literalmente, vai ser uma coisa meio de lidar com o universo. Que é um universo mais gamer, um universo de jogos, enfim, um universo do mundo geek, do mundo. Um universo de mundo que seja, sabe, essa coisa mais nerd, entre aspas. Então, pode ser que você entre em universos que são de diversão, que você vá em algum evento que tenha essas questões de diversão, tá? Então. Essa coisa de fazer de repente um cosplay. Tem algo aqui sobre muitas informações chegando ao mesmo tempo para você. E ao mesmo tempo, como eu falei, alguma coisa em outubro pode deixar você vestindo seu coração aqui nas mangas, tá? Então a ideia de que você vai se abrir para alguém em algum nível. Que vai acontecer? Que vai acontecer em outubro para Swati? Que vai acontecer em outubro para Swati? Ok.
Não é à toa, esse nakshatra ele tem a ver muito com aquilo que flutua no ar, né? E de fato, assim, outubro, inclusive, outubro tem muito energia de Swati. É, então, o que eu vejo é que vai ser um mês de oportunidade para que coisas aconteçam, né? Então, para quem, por exemplo, tinha o plano de eu quero fazer uma viagem aqui esse mês, você vai fazer. Eu quero pular de paraquedas esse mês, vai pular. Eu quero viajar, vai viajar. É, tem uma conexão muito maior com o mundo místico também, então outubro vai trazer para você. Se você já é uma pessoa super assídua, tudo bem. Agora, se não, você é uma pessoa que vai ter grandes aberturas aqui, vai querer talvez entender mais o mundo místico, até mesmo o mundo místico, assim, a ideia de grandes personalidades, pessoas que foram muito importantes para a história e que sempre tiveram alguém do mundo místico ao lado. Então, de repente, eles pensam, ah, esse presidente tinha um conselheiro que era bastante místico, ou tinha toda uma forma de agir que era bastante, que respeitava algumas energias da natureza, que respeitava as fases da lua. Então, é como se em outubro você fosse descobrir coisas que acontecem, coisas que acontecem num mundo super prático, mas que por trás sempre tinha uma presença de alguma pessoa do mundo místico. Então, para alguns vai ser simplesmente, às vezes, uma conexão maior com trazer isso para sua própria vida, do tipo, ah, eu vou acordar e vou ver onde está a lua. Eu vou acordar e vou pensar, né? Olhar para o céu e falar, hoje, o que que eu posso esperar de hoje? Tem algo aqui, uma conexão maior com a sua própria intuição e com essa coisa do passado que dependia de muita fé, enfim, de pessoas que eram talvez excêntricas. Isso aqui pode te chamar muita atenção em outubro. Eu também tô vendo um anel para alguns, isso aqui para alguns em outubro. Pode ter algum pedido. Pedido de namoro, pedido de casamento, enfim. Alguma coisa que vai se estreitar, algum laço aqui que vai se estreitar com alguém, né? Então, isso é muito legal. É, lembrando que o laço com as pessoas que têm muita coisa em Swati precisa ser um laço que traz muito espaço para a pessoa de Swati, né? Para a própria criatividade e liberdade que Swati tem. Então, a gente tem um 9 de espadas aqui, que é uma energia de ar. Que engraçado. É, muitas pessoas estão com essa energia do eremita. É, o que eu falei, realmente, eu vejo coisas que vão se estreitar, coisas que vão ficar mais sérias, mas não sérias num sentido de chateação, não. Coisas que vão ficar sérias, mas num sentido de oficiais. É, e pode ser que você queira, de fato, fazer alguma coisa assim antes disso aqui. De repente, alguma viagem sozinho, sozinha. Ou uma experiência que é sozinho, sozinha, tá? Então, do tipo, ah, eu vou pular de paraquedas. É algo que você vai fazer. De repente, você vai você e o instrutor. Vai você e uma outra pessoa. Mas, de repente, algo aqui que é uma experiência única que você vai ter que passar mais sozinho mesmo. O que que Vishaka pode esperar do mês de outubro? Ok. Vishaka. Bom, eu tô vendo uma conexão muito maior, assim, num sentido grande, num sentido espiritual. É, pode ser que algumas coisas te intriguem e a lua ganhe um peso muito grande na sua vida, né? Então, assim, que você comece a ver muitos símbolos da lua e de repente até figuras, deuses que têm uma conexão com a lua, coisas assim, né? Então, a lua, pela astrologia védica, né, tem a energia Chandra, tem a energia de Soma, tem muito a ver com o elixir da vida, o elixir da imortalidade, dos deuses, que todo mundo quer provar, né?
isso num sentido prático, num sentido mundano, pode ser uma conexão muito grande com bebidas, com coisas que trazem um certo escape da realidade, né? A própria Lua fala sobre isso, sobre viver muito mais num mundo de sonho, numa conexão ali, um certo escape, né? Algo que muitas vezes fica no nível do sonho. Pode ser que você queira, aqui em outubro, ver algumas coisas e se disfarce para ver, tá? Então, de repente, você quer saber sobre algo, mas você vai talvez discretamente tentar saber sobre algo, tá? Eu tô vendo a energia de disfarce aqui. Então, não sei, de repente, simplesmente significa uma festa fantasia que você vai. Ou de fato você talvez queira observar alguém, você não entenda uma pessoa e você fica de longe tentando observar essa pessoa, tentando entender o que que passa na cabeça dessa pessoa. E aí de repente você vai lá e observa quem a pessoa é. Mas sem ser percebido, percebida. É uma energia bem tranquila também, tá? Aqui para outubro. Mas como eu falei, tem uma conexão com o sonho, pode ser que muitas coisas desafiem as suas crenças aqui. Não é nem desafiem as suas crenças, mas muitas coisas surpreendam, né? Muitas coisas te surpreendam aqui em outubro. Tem algo mesmo sobre ficar vendo as coisas em silêncio, fazer as coisas de um jeito mais quieto, observar os passos de algumas pessoas. Para alguns pode até significar que você vai colocar uns testes em algumas pessoas. Deixa eu fazer alguns testes. O que eu tô tendo também é uma visão muito grande de coisas que são de contos de fadas. Então pode ser que você conheça alguém ou tem alguém na sua cabeça que muitas vezes parece assim: essa pessoa parece muito certinha pro meu gosto. Tá faltando um defeito ali. Porque alguma coisa que vai gerar talvez uma desconfiança, mas não é uma desconfiança horrível, é uma desconfiança. Por isso que o que eu tô vendo assim são câmeras, né? Se você, por exemplo, tem acesso a câmeras, talvez você queira ver algumas câmeras, queira entender, não, deixa eu ver de longe essa pessoa, como que essa pessoa é, tá? Tem algo assim nesse sentido. Deixa eu voltar aqui para minha conversa do dia tal, tal, tal de tal ano, para ver como que a pessoa falava comigo. Tem algo sobre, eu tô flutuando demais, eu preciso voltar para a realidade. Tem algo nesse sentido aqui. Totalmente. Tô flutuando demais, preciso voltar para a realidade. Então, uma das coisas que aparecem aqui é talvez um desejo ainda de não perder alguma oportunidade com alguém ou alguma oportunidade de negócio, de trabalho. De repente você pensa: estou me distanciando daquele projeto que eu iniciei, preciso voltar. Tô com uma energia de que se eu. A frase que vem é que assim: você não pode ficar muito tempo longe para não ser esquecido. É mais ou menos isso. Então tem algo sobre não querer ser esquecido, não querer ser esquecida. Mas ao mesmo tempo, é muito leve essa energia aqui, muito macia. Não é uma coisa ruim, tá? Então talvez você fique um pouco na sua com relação a algum assunto, observando, mas no momento certo você volta aqui e vai buscar a sua oportunidade de novo. Um caminho que talvez já tenha sido, totalmente. Tem algo aqui que talvez você sinta: ah, isso aqui não funcionou, eu pensei que fosse funcionar, não funcionou. Será que eu perdi? Será que eu posso voltar e buscar? Mas tem, pode, nesse meio tempo pode ter uma certa confusão do que é real, do que não é real. Então a dica que eu dou é sempre falar as coisas de um jeito direto até. É que às vezes perguntar alguma coisa que a gente tem medo de saber a resposta, né? Quando a gente pergunta. Mas aqui talvez fique um pouco uma dúvida. Será que eu perdi uma oportunidade ali ou ainda tenho essa oportunidade?
que vai acontecer em Anurada? Para Anurada eu vejo alguns retornos. Aliás, é muito evidente que vai ter, porque já falei que vai ter ali um... acredito que Vênus já esteja entrando em Escorpião, então já está aqui numa região próxima a esse nakshatra, junto com Keto. Então tem muita coisa de retorno aqui, coisas do passado que podem aparecer. Questões, pessoas, coisas que você já queria ter resolvido, sonhos do passado que podem bater na sua porta e falar: olha, a oportunidade agora de fazer acontecer esse sonho aqui do seu passado. Eu vejo muitas flores aqui. Então aqui pode ser tanto aquela energia de alguns contratos legais que podem acontecer. Contratos que eu falo assim, você pode contratar alguém, você pode ser contratado, você pode formar um acordo com alguém que seja benéfico para sua vida. É isso. E tem muito a ver com algumas questões lá da sua infância. Coisas que você sonhou, pensou, queria quando você era pequeno, pequena, e que serão possíveis agora, tá? Pode ser assim, aquela coisa boba que a gente vê muito em filme: ah, eu queria um pônei, não sei, algo assim. E que vai ser possível aqui no mês de outubro. O mês de outubro também, ele pede muita atenção para que você não fique preso a algum medo ou não se coloque numa situação que você sabe que vai te deixar preso, presa a alguém. Não dê cordas para uma pessoa que faz, sabe aquele gancho? O que que eu chamo de gancho? Alguém que fala com você de um jeito que você não consegue nem cortar a pessoa e nem dar continuidade. É uma pessoa que te enrola. E isso pode ser no sentido amoroso, no sentido familiar, qualquer coisa, mas eu vejo aqui a energia de uma pessoa presa. Então, cuidado para você não entrar num padrão aqui, não se envolver com alguém que você nunca sabe como lidar. Talvez em outubro tenha uma lição sobre falar não, né? Tenha uma lição sobre cortar algumas coisas que não funcionam, tá? Ou não querer fugir de uma certa realidade. Mas realmente, isso é uma coisa muito forte que tá vindo aqui, tá? E assim, é como se fosse uma... Eu tô vendo uma pessoa presa só por um braço. Então a ideia é assim, não é uma prisão de verdade, porque com o outro braço você se solta, tá? Mas podem vir algumas coisas que são intensas aqui em outubro. Então, a ideia é não confundir intensidade positiva com aquela intensidade tóxica. Tá, então a carta da morte aqui pede, né, que algumas mudanças, algumas finalizações sejam aceitas. E sem dúvida, a carta da morte é uma energia de escorpião. Tem o signo... Aqui vem com a energia de gêmeos, mas pra mim tem energia de escorpião. Olha, totalmente. Então, são duas cartas que falam de transformação, né? A transmutação, e tem como energia de Urano aqui, a imortalidade, a energia da morte. As duas coisas falam sobre, assim, olha, você vai viver coisas que são profundas, mas que vão demandar de você coragem. O não é uma coisa que se fala de uma vez, não. A morte, a imortalidade aqui, né? A carta da morte, ela precisa acontecer de uma maneira, entre aspas, sem piedade, né? Ela é inegociável. Então, o que acontece? Você vai receber muita coisa aqui. A área amorosa vai ser um tema que vai ficar bastante forte na sua cabeça. E você vai receber grandes orientações em outubro, né? Sobre continuar, não continuar, deixar uma pessoa entrar na sua vida. Você perdoou a pessoa? Perdoou. A pessoa mudou de verdade? Legal. Não mudou? Tchau. Vai exigir de você... esse mês de outubro vai exigir de você uma postura... como eu falei,
que é implacável, é uma postura que é inegociável. E pega aquilo lá que você já viveu, aquilo que foi tóxico, e cria uma música. Escreve, cria uma história. Faz algo positivo sobre isso. Vamos ver o que que vai acontecer aqui em Gesta. O que que Gesta vai trazer em outubro? Ok, então Gesta, outubro vai ser um desafio para Gesta sobre como crescer na vida. Então eu tô vendo um edifício que é bem alto e ele não tem escada, não tem nada, e algumas pessoas estão subindo nele. Então como eu posso crescer sem o apoio de repente de ninguém? Como que eu posso atingir o topo daquilo que eu quero que seja o topo? Sem necessariamente ter o apoio de ninguém. E nesse caminho você vai encontrar um monte de gente que tem o mesmo desafio que você. Então o que eu vejo em outubro um pouco é uma certa competição. E algumas pessoas podem aparecer com algumas vantagens e também algumas coisas inesperadas, alguns desafios inesperados para quem não tem vantagens. Então, outubro vai ser talvez um mês que vai trazer desafio mesmo para você. Pode te trazer uma sensação assim, uma pequena sensação de olha só que pessoa, né? Não, tinha uma carta na manga e a gente não tava vendo essa carta na manga. A gente não tava vendo aqui que a pessoa tinha uma vantagem. Então, eu vejo também frutos do mar. Pode ser que em outubro você tenha uma conexão maior com esse lado da gastronomia, que você, mesmo que você não coma, que você veja mais, talvez pessoas que gostam muito, ou essas pessoas que alguém aqui que vai se opor a você tem uma energia muito parecida com a sua até. Mas eu vejo o que está aparecendo aqui no na minha visão é uma pessoa que corre o risco de ir atrás da mesma coisa que você quer. Então, talvez seja assim um momento de você entender muito bem quem entender assim quem são as pessoas que estão ao seu lado. Talvez seja uma caminhada mais solitária nesse momento com relação a algumas coisas. Então, se você está estudando alguma coisa, é melhor estudar, né, sozinha, sozinho. Se você quer uma vaga de algum trabalho, faz isso em silêncio. Mas tem algo sobre ficar atento. Eu nem quero falar isso pra Gesta, porque Gesta já é um nakshatra que traz um pouquinho de um excesso de ficar atento com algumas coisas. Mas aqui a ideia de talvez tenha uma certa competição mais acirrada aqui em outubro. Alguma coisa que. Algo que se abra e que muitas pessoas vão querer a mesma coisa. Mas que alguém especificamente pode ter uma carta na manga. Então, outubro vai ser um mês para que você se planeje, para que você tenha bastante consciência de que, mesmo quando a gente acha que já sabe tudo, às vezes a gente não tá vendo tudo, não tá vendo tudo. Cuidado também com carros. Então, aqui é uma energia que de repente você tem carro, você deixou o seu carro parado na rua, alguém vai lá e bate. Tem algo sobre o que eu vejo, alguém passando por cima, alguém passando por cima. É uma energia para você de fato se preparar para as coisas que tem por vir. Algo que eu sempre falo para as pessoas são tendências, não existem fatalidades, né? São portais, oportunidades que se abrem para todo mundo. E imagina que um cenário de competição é algo que Gesta normalmente gosta. Então, é a natureza desse nakshatra. Então, é natural que você
se veja até rodeado de muitas pessoas gesta. E aqui tem algo assim, toma cuidado para você não lutar uma luta que você ainda não está preparada, preparado. Tem algo sobre ficar alerta para que nada passe por cima de você. Então, proteja bastante. Não, nesse mês de outubro, não se descuide das suas coisas. Não, toma um cuidado com seus bens materiais mesmo, né? Não se descuide disso. O que vai acontecer aqui para mula? Eita, já virou aqui. Tá. Então, uma coisa que eu tava vendo é uma fogueira, né? Apareceu aqui a ruptura. Tava vendo uma fogueira. Então, que me remete especialmente a algumas coisas que são assim, uma roda de histórias, uma roda onde as pessoas contam as coisas. Contam histórias do passado e riem e lembram da ancestralidade e agradecem e de repente tomam ali alguma coisa em conjunto, um vinho ou para quem não bebe, qualquer outra coisa, uma coisinha quente, um chá. Tem algo de celebrar aqui e celebrar com pessoas que têm uma abordagem simples da vida, com pessoas que não são extremamente ambiciosas, com pessoas que de repente você viu, que você conhece desde quando você nasceu, pessoas que você carrega na ancestralidade. Eu tô vendo um carrinho de bebê. Então, tem um se conectar aqui com crianças. Pode ser que você tenha um contato em outubro com um recém-nascido, ou com um serzinho assim, né, que é com energia infantil. E que isso faça com que você vá num chá de bebê, num chá de alguma coisa, que descubra que algum amigo, alguma amiga tá grávida, enfim. E ao mesmo tempo você queira se conectar com as suas origens. Eu tô vendo também um tigre branco. Vale a pena você buscar o significado desse animal, mas normalmente o tigre ele vem com uma energia de eu sou um caçador, eu sou um predador. Eu posso assustar muita gente, mas eu também atraio muita gente. Então, tem uma energia aqui de poder muito grande em outubro, né? De você se sentir com muito poder. E a sensação do poder e da beleza também, né? Porque o tigre é um animal muito bonito. Normalmente, quando os animais eles aparecem assim, com o tom branco, tem algo de também alguma habilidade psíquica, algo assim, ou da espiritualidade. Então pode ser que você se sinta espiritualmente poderoso, tá? Então não só nessa ideia de ah, eu tenho poder sobre a minha vida, pronto, acabou. Mas pode ser que você sinta que tem muita proteção espiritual, que você se sinta mais assim, não, acho que finalmente chegou o meu momento em outubro. Sabe aquela ideia? Aquela frase, os humilhados serão exaltados, pode te trazer um pouco. Todo mundo tem momentos assim, né? A gente passa alguns momentos de perrengue, mas a gente sempre pensa, não, a minha hora vai chegar. Então, outubro vai ser um mês de celebração. Eu vejo muita celebração, mas como eu falei, eu vejo celebração assim, na terra. É como se fosse celebrar com coisas que realmente importam para você. Tá? De repente você pega a sua família e vai ficar num sítio, vai sentir o chão, vai pisar com os pés na terra. Tem algo nesse sentido aqui em outubro. E eu vejo algo no entardecer também. Por isso que contar histórias, rir, enquanto, né, come alguma coisa, celebra, é muito forte aqui. E tem algo também muito forte sobre a casa, sobre notícias que chegam dentro de casa. Tá, então, notícias familiares e que aqui é num lugar de paz, tá? Não é um lugar de. É um lugar de paz, é algo que vem com força, que rompe, coisas assim. É como se você sentisse: eu não vou voltar, eu não tenho como regredir daqui, é daqui para melhor.
tem um pouco dessa energia. Pode aparecer alguém também no sentido romântico, porque tá aparecendo isso pra mim. Alguém que vem aqui, ó, falar no seu ouvido. Alguém que você já conhece de repente, tá? Que vem falar. As de copas. É alguém que pode aparecer tentando tentar você em algum nível. E o que aparece no jogo é assim: olha, algumas pessoas. Você não caia no papo de algumas pessoas, tá? Então, pega o que é legal, vive o que é legal, né? Com o tempo. Deixa o tempo mostrar o que realmente é verdadeiro ou não. Mas não caia logo de cara na lábia de alguém que vai aparecer aqui. Vamos ver o que vai acontecer em Purva Achada. Purva Achada. Eu tô achando que é uma energia um pouco mais assim, desorientada. Talvez outubro traga um pouco assim de não saber muito para onde ir, não saber muito o que fazer. Para alguns de vocês, pode ser que vocês tenham deixado alguma coisa passar o tempo. Então, o tempo passou sobre alguma coisa ali, passou o ponto. Literalmente, vocês podem queimar coisas em outubro, do tipo, vai cozinhar e queima. Algo que passa do ponto, algo que fica exagerado ou que fica faltando. Pode ter um pouquinho assim, um pouquinho de uma sensação de confusão, um pouco de uma sensação de, ai, o que eu tô fazendo aqui? Não sei. Pode trazer um pouco disso. Que normalmente é mais uma energia de peixes, né? Então, uma coisa que pode acontecer é que alguém faça. Imagina que você. Algum amigo te chama pra um lugar assim que não é nem um pouco a sua cara. E você pensa: o que que eu tô fazendo aqui? É um pouco a energia de outubro. E o que eu diria, né? Não é pra. Tenta tirar sempre o melhor de cada situação, né? Aqui é uma carta que fala sobre versatilidade, então assim, se alguém fizer alguma coisa que você considera absurda, simplesmente dá risada e vai embora, né? Tenta não, também não constranger ninguém, né? Deixar ninguém constrangido. Coisas que podem aqui, de fato, o que eu sinto é assim, você vai fazer algumas coisas que vão parecer de um jeito e são de outro, tá? Então, algumas coisas que vão acontecer aqui que de repente, nossa, isso parecia que ia ser uma coisa e acabou virando outra coisa. E aí talvez você pense, ai meu Deus, agora eu não quero nem isso nem aquilo, tá? Então, você tem aqui duas opções, aí você pensa, olha, eu vou ficar bem quieto no meu canto, bem quieta. Acho que nem isso nem aquilo tem muito a minha cara. Então o que eu vejo de outubro, assim, algumas oportunidades de participar, enfim, de coisas que são convites, situações. Imagina que você não gosta de sertanejo e te convidam para um lugar que só toca sertanejo, tá? Ou você não gosta de forró e te convidam para um lugar que só toca forró. Tá, pode ser uma coisa super simples. As energias elas encontram as pessoas em níveis diferentes. E o que pode muito acontecer, até por conta de Mercúrio retrógrado, o que pode muito acontecer é assim, várias programações diferentes, e aí no fim, uma parece que vai ser boa, a outra também, no fim, nenhuma acontece, nenhuma é boa. Então o que eu sinto aqui para outubro, para quem tem muito Purva Achada, é legal se preservar um pouco. Né? É legal assim rir um pouquinho das coisas que podem acontecer de modo confuso, não se deixar estressar por coisas que talvez você pense, ai, no fim precisava, né, pedir esses dois sucos para experimentar, no fim preferia ter pedido a água que eu conheço. É mais ou menos essa energia.
Vamos ver o que vai acontecer aqui em Uttara Achada. Eu vejo bons frutos em Uttara Achada. Eu vejo vocês dialogando com pessoas que já atingiram algumas coisas que vocês gostariam de atingir. Pode ser um sentimento, às vezes é assim, nossa, essa pessoa aqui, ela se ama, eu queria me amar desse jeito. Eu vejo vocês assim em contato com situações que vão fazer vocês crescerem. Então a gente sempre tem algumas fases em que esse tipo de coisa acontece e outubro vai ser um mês que vai trazer isso. Vai ser a ideia assim de, nossa, eu acho que eu viveria essa vida aqui. Eu viveria esse estilo de vida que essa pessoa vive. Então tem algo sobre dialogar com pessoas que te coloquem muito pra frente. Às vezes até indiretamente a pessoa contribui. Pode ser que você fique sabendo coisas sobre a cabala, de alguma forma aqui sobre o mundo dos judeus. Eu tô vendo alguns símbolos que me remetem a isso. Pode ser que vocês conheçam, né, pessoas dessa religião, e tudo mais, que tenham essa abordagem. Ou que vocês se conectem mais, se vocês já são barra conhecem, né? Pode ter uma curiosidade maior. Eu também vejo assim algumas coisas que podem ter uma influência no seu humor, algumas flores, mas coisas que são bastante especiais, coisas que são únicas e que de repente você vai ver assim, ah, essa pessoa ela sempre toma suco de limão quando acorda, então eu vou começar a tomar também. Tem algo sobre um certo espelhamento aqui que vai ajudar na sua própria vida, naquilo que você quer viver. Que você quer viver a partir de hoje, enfim. A partir de outubro. Coisas que você vai entender, né, fortemente sobre você. E que você vai conhecer algumas pessoas com hábitos. Tem algo sobre mudanças de hábitos. Sim. E tem muito essa questão também de que as coisas estão aqui, nas suas mãos, né? Então eu gosto muito dessa carta porque traz assim oportunidades que estão nas suas mãos. Então, por um lado, né, talvez algumas coisas demandem coragem, do tipo, né, tem uma amiga minha que tá fazendo é um desafio de 30 dias e acho que ela tem que tomar banho gelado de manhã, 5 da manhã, algo assim. E legal, eu entendo todo o impacto, assim, a importância desse tipo de desafio. E é o que eu vejo aqui, algo nesse sentido para vocês, porque é como se você precisasse fazer alguma coisa que demanda muita coragem e talvez o espelhamento vendo hábitos de outras pessoas, você talvez consiga mudar os seus hábitos também. O que vai acontecer em Shravana? Em Shravana, pro mês de outubro. Eu vejo alguns jogos, talvez vocês fiquem mais antenados a jogos mesmo. Por exemplo, eu não sei, eu não entendo nada de esportes, mas pode ser a ideia de que vocês se comuniquem mais sobre esportes, até esportes estrangeiros, que você sinta uma conexão maior com esportes que são diferentes, né? E que você até tenha sido
algum tipo de pioneiro em gostar de algum tipo de esporte que não é tão famoso no Brasil. Não que você não goste de outros, você pode gostar, mas tem algo sobre entender algumas coisas. Tem algo aqui, para quem não é muito dos esportes, pode ser simplesmente alguma coisa que não seja ainda tão comum no Brasil, mas que você tenha um conhecimento grande, que você se dedique a pesquisar algum assunto assim e que você fique em outubro bastante crítico, né? Assim, num sentido não pejorativo, tá? Que você faça muitas análises sobre algumas coisas. Para alguns, eu vejo que realmente, assim, a ideia de você comentar, analisar, tentar racionalizar algumas coisas que talvez não sejam tão comuns no Brasil, porque tem algo de ser das pessoas te enxergarem como, ah, eu acho que essa pessoa aqui realmente coloca esse assunto como prioridade, eu acho que essa pessoa aqui pode ser um expert em determinado assunto. Agora, outubro pede um pouco de cuidado, porque como essa Rainha de Espadas especialmente está toda ali de vermelho, às vezes é uma energia que vem com aquela energia mais acalorada, do tipo, eu vou defender aqui com unhas e dentes, né? Tem algo sobre cuidado para não ferir alguém no processo. Tá, então, se você sabe muito sobre um assunto, pesquisa muito sobre algo, cuidado para não passar por cima de ninguém, para não deixar isso subir a cabeça. Mas a energia positiva é assim, é a capacidade de estruturar, de organizar os pensamentos sobre alguma coisa coletiva, algo que é feito de uma maneira coletiva e não individual. Pode ter realmente muito a ver com algum tipo de jogo aqui, ou alguma análise. Para alguns pode ser assim, que você precise comentar ou até reclamar, mas que você precise expor alguma coisa com relação a ou jogos ou investimentos. Às vezes até o que você pode fazer ou falar tenha um impacto bastante grande em pessoas mais jovens que você. Uma coisa que parece aqui também é assim, tentar em outubro não colocar as suas energias. Como que eu diria isso aqui? Não colocar tanta energia em alguém ou alguma coisa que não tem um tempo para você ou que não é benéfico para você. Tá? Então, por exemplo, o que eu sinto, talvez existam algumas pessoas que realmente valorizem a sua presença, ou podem valorizar, porque às vezes também a gente quer a atenção de alguém que não tem como dar atenção, não tem espaço, tempo, mil coisas. Então, a ideia é saber algo de um lugar que beneficia quem quer saber também aquilo que você está buscando, aquilo que você está estudando. Tem algo sobre participar, como eu falei, algo que tem um impacto público, mas talvez você, em outubro, busque a atenção de algumas pessoas que ou não têm tempo para você, ou são pessoas, de repente você está buscando, às vezes, a atenção de pessoas que querem a atenção, mas não têm tempo para você, e não querem de volta. Né? Cuidado, essa energia aqui é uma energia, às vezes, de pessoas que são muito focadas, são mais narcisistas. Então, outubro, assim, separa bem o joio do trigo, né? Existem pessoas legais, mas não coloca seu exercício numa ideia superficial. Pode ter muito a ver com amor também aqui em outubro para vocês. A ideia, assim, não ofereçam. Ofereçam o seu interesse e tempo para a pessoa que quer o seu interesse e tempo. Porque pode ter algo aqui que. Imagina que você fala algo que é muito interessante e você se percebe. Muita gente está interessada ou está
pessoas estão te rodeando mais, existe um carisma aqui maior, e de repente você quer dar atenção para aquela pessoa que no fim do dia talvez até preencha o ego de muita gente, sabe? Aquela pessoa que quer chamar atenção. E de repente você deixa ali de lado pessoas que realmente se importam com você ou que poderiam ser grandes parcerias. Mas pode ter muito a ver com se tornar em outubro aqui, ter meio que se sentir assim, ah, eu tô me tornando popular com algumas coisas, tô me tornando popular em alguns sentidos. Vamos ver o que que tem aqui para Danista. O que que tem em Danista? Bom, em Danista, eu tô vendo algumas coisas que envolvem neve. Então pode ser que você acabe querendo ver assuntos relacionados a lugares muito frios, que você questione alguns eventos climáticos. Que você se interesse mais, por exemplo, por alimentos que são muito gelados aqui. Danista, como eu falo, sempre tem uma conexão muito grande com produtos. Às vezes a mente é muito focada. O que que eu posso produzir com isso? Ou o que que pode vender? O que que pode ter um sucesso? Muitas vezes Danista traz essa energia. Então aqui, de alguma forma, pode ser que algumas coisas sobre neve, coisas geladas, tomem bastante a sua atenção, né? E que, assim, que de repente você transforme uma coisa que já foi difícil para você em algo muito rentável. Então, ou que você consiga aqui em outubro olhar para algo que já foi ali. Nossa, eu acho que eu sempre quis ver neve e agora você consegue pensar as coisas de uma maneira super tranquila. Ah, eu vou ver tranquilo mesmo. É super fácil, eu posso ver. Tem algo assim, é como se você estivesse domesticando um pouco as emoções negativas e transformando essas emoções negativas em coisas que são mais objetivas, um passo a passo e tudo mais. Pode ser que você também esteja guardando aí um interesse seu por alguém, ou que você, de repente, você não tá nem guardando, mas que você ainda não tem total certeza do que você sente por alguma pessoa específica. Então, existem alguns segredos aqui, um amor em segredo, um amor platônico, ou você quer viajar até alguém que você gosta, ou você tá. Às vezes você mora num lugar e se interessou por alguém que mora muito longe de você e vice-versa. Ou de repente tem alguém que você gosta que está viajando. Mas uma das coisas em outubro que pode acontecer é que você trabalhe muito, talvez, feridas de relacionamentos passados. Que você liberte muito disso. É uma energia bem legal, assim. Para alguns, pode ser literalmente que você faça um laço com alguém. Independente se amoroso ou não, porque aqui eu vejo amizade e romance, coisas que são, às vezes estão juntas, às vezes estão separadas, mas você faça alguns laços que tragam um pouco de paz, clareza e que te ajude muito a resolver coisas do passado. Então, mesmo você estando numa energia mais orientada para, ah, eu quero fazer minha vida funcionar, produzir, eu quero uma vida produtiva e tudo mais. Você também vai ter a oportunidade de fazer muita cura emocional aqui em outubro. E até por conta de alguém que venha entrar na sua vida, né? Por conta de alguém que você encontre. Cuidado para não se apegar. Então, uma das energias que aparecem aqui também é sobre desapego. Então, ou você vai conhecer pessoas que são muito apegadas, ou talvez você conheça alguém e já queira ficar mais apegado, apegada ali logo de cara, porque a pessoa vai te passar uma sensação de tranquilidade, né? Coisas muito diferentes do que você já viu
durante muitas fases da sua vida. Então a ideia é assim, né? Separar. De repente é assim, você vai fazer uma terapia e vai se apegar demais ao terapeuta, à terapeuta. Então uma das coisas aqui que aparecem também para outubro é dentro de tudo isso, né? No meio de tudo isso, mantenha o foco, tenta lembrar, né? Cada coisa na sua gaveta, cada coisa no seu quadrado. E a energia do desapego aqui é muito forte. Ok, para quem tá vivendo essa energia aqui em Shatabhishaka, o que que outubro vai trazer para vocês? Eu sinto como se tivesse uma energia um pouquinho maior de isolamento. Pode até ser um isolamento com alguém, assim, de criar uma intimidade maior com alguma pessoa específica. Pode ser uma pessoa companheira ou uma pessoa amiga, mas tem a ideia de criar uma intimidade maior com alguém e conversar muito com essa pessoa sobre ficção científica, sobre o futuro, coisas que Shatabhishaka já gosta, né, de falar, obviamente, mas eu sinto mais assim uma sensação de estou ficando um pouco mais tranquilo, mais tranquila. Tenho uma sensação de fazer algumas coisas em conjunto. De fato, uma energia assim, se antes você tava, talvez passou um mês ali, um agosto, setembro, um pouco mais agitado, outubro vai trazer um pouquinho de cansaço, a vontade de estar fazendo alguma coisa mais a dois, né? O a dois que eu falo assim, se for entre amigos, poucos amigos, ou de fato de preferir, estar numa companhia, né, numa pessoa que é mais ali, que topa as coisas com você exatamente. Então, é uma energia um pouco mais tranquila. Para alguns vai ser um momento de se conectar com essas coisas assim de que envolvem filmes clássicos. Uma coisa de realmente, o que eu vejo é uma pessoa tranquila, assistindo algumas coisas divertidas, coisas que tomam o seu interesse, que fazem você pensar. Uma conexão maior também com, por exemplo, frutas, que envolvem as propriedades das frutas, dos alimentos, mas tudo que aconteça assim dentro de casa, não que não tenha, às vezes um, né? Não que seja aquela coisa rígida de pensar, ah, eu vou fazer as coisas certinhas aqui, vou comer tudo certinho, não, mas tem algo sobre curtir um pouquinho alguma coisa com alguém dentro de casa. Aqui pode ser para alguns a necessidade de abandonar alguns medicamentos. Abandonar, que eu falo assim, de repente está viciado em tomar Dorflex, tá? Não é para parar nada que tenham, né, que o seu médico tenha falado para você. De repente tá, nossa, toda hora eu tava tomando Dorflex. Toda hora eu tomava, sei lá, alguma coisinha, né? Então, aqui pode ser a necessidade de mudar um pouco assim aquilo que você aquele, sabe aquela coisa que às vezes a gente tem algum vício? Vício que eu falo, às vezes qualquer comportamentozinho. Ah, eu vou acordar e eu vou tomar café. Pode ser algo sobre eu vou acordar e não vou tomar café. Então, mas tem alguma coisa sobre mudar um pouquinho como você age. E o que vem na minha cabeça muito grande é talvez para muitos aqui seja uma diferença do que você está ingerindo, né? De pensar assim, ah, eu tomava Dorflex, então agora eu vou começar a tomar um chazinho para dor de cabeça, entendeu? Uma mudança aqui nesse sentido. Eu realmente vejo coisas que têm um abrigo, a ideia de abrigos, então pode ser que você fique mais interessado, interessada aqui em pessoas que precisem de um lar, em temas que falem sobre abrigos, pessoas, situações ali de pessoas que não tenham onde ir, que foram expulsas, enfim, temas assim podem aparecer mais na sua vida aqui em outubro.
E muito até por conta de um contato com alguma pessoa que de repente trabalhe com isso ou que entenda muito disso. Ou você entende e vai compartilhar com alguém, né, os seus conhecimentos nessa área mais que envolve até política. Legal. E é uma energia aqui muito forte de sucesso. Então pode ser que em outubro você consiga alguma coisa que estava querendo faz tempo, que através ou que você, né, mudou um comportamento, você pensava assim, nossa, por que que nunca dá certo tal coisa? Porque de repente era alguma coisa que você precisava mudar, não estava mudando. Em outubro você vai sacar alguma coisa muito legal e vai te trazer essa energia de sucesso, essa energia de finalmente, eu acho que até um processo que se iniciou mais ali para em torno de junho, eu acho que iniciou uma energia nesse sentido, de você entender o seu caminho em relação a alguma coisa. E outubro vai ser um momento que você vai realizar algo que você queria já há algum tempinho. Pode ser alguma coisa assim, ah, marquei uma viagem que eu queria há muito tempo, consegui um trabalho que eu queria há muito tempo. Vai ser uma sensação de brisa aqui no rosto, de liberdade, né? Ou finalmente aquela pessoa que eu sempre curti tá olhando para mim também. Então tem algo sobre estar alinhado aqui, mas demanda, talvez no comecinho de outubro, até algo que você já começou, como eu falei lá em junho, demanda assim o um entendimento de alguma mudança que tem que acontecer dentro da sua própria rotina, dentro de você. E aí eu vejo um resultado muito legal. Opa, Purva Bhadrapada praticamente pulou aqui. Para Purva Bhadrapada, para alguns, né, pode ter tido uma pequena decepção, assim, pequena, pequena, pequena. Não vai ser igual para todo mundo, mas de repente alguma coisa ali que você tava colocando alguma expectativa em alguém ou alguma coisa, e aí de repente isso não se concretizou ou não foi no tempo que você imaginava. De repente você queria. Você estava fazendo alguma coisa, produzindo alguma coisa, e aquilo não aconteceu no tempo que você imaginava. Sabe? A ideia de. Às vezes você planejou algo, né? Foi fazer um bolo, mas teve que tirar o bolo antes do tempo. Mas de qualquer forma eu vejo uma sensação de tá bom, aceito as coisas como elas estão, tá? Aqui em outubro, aceito as coisas e. Eu acho que vendo por um outro lado, não foi uma decepção. Vendo por um outro lado, esse bolo ele ficou mais gostoso, um pouquinho com a massa não tão assada, entendeu? Então, o que eu sinto em outubro é que alguma coisa que parecia que não ia ser tão legal, que era alguma mudança aqui de padrão, ela acaba sendo muito positiva. Então, eu vejo vocês fazendo as pazes. Olhando por um outro viés, olhando por uma outra perspectiva, alguma coisa aqui especial e fazendo as pazes. Para alguns de vocês também, uma coisa que eu vejo, vocês já viram aqueles testes de DNA que você fica vendo de repente a origem, o que que você carrega no seu DNA, que ancestralidade que tem? É algo que apareceu na minha cabeça. Pode ser que você queira descobrir algumas coisas nesse sentido. Que você se conecte, assim, que você queira saber quem, o que que faz, por quem que tá no seu DNA, na sua ancestralidade, né? Tenha isso aqui, tem essa energia aqui do passado muito grande e você vai conseguir algo que você tá assim, ó, ah, eu queria tanto essa resposta, queria tanto saber quem que era meu tataravô, queria tanto entender qual que caminho, qual que é a vida que essa pessoa teve ou quem eu fui. Aqui tem algo sobre entender você em outros níveis e é algo que você vai conseguir, essa resposta você vai conseguir ter aqui em outubro. Então eu vejo assim, você estava um pouco chateado ou inconformado com alguma coisa específica, mas que vendo vai ser algo que vai ser mostrado para você por um outro prisma, você vai fazer as pazes com isso.
e você vai ter a sua resposta. Então eu vejo você tendo a sua resposta sobre algo que você queria ter há muito tempo. É, bem legal. Então, muito legal mesmo, porque assim, pode ser que você inicie mesmo outubro, e é por isso, tenta não vai a fundo nessa energia, do tipo, ah, nunca acontece, nunca é minha hora, nunca acontece comigo, ou parece que o negócio tá bom, aí o negócio começa a não ficar tão bom, e outubro vai te provar que não, outubro vai fazer você olhar as coisas de outro jeito, e você vai ficar. Vai assim ter grandes. A energia da felicidade, ela é bem forte aqui. A energia da sensação de, nossa, que legal, eu consegui finalmente fazer isso aqui, né? Mesmo que seja o começo de uma jornada, até com relação a algo que você queira, o começo de uma jornada, mas eu vejo você conseguindo algumas coisas, conseguindo tocar, ver que é concreto muitos dos seus desejos. Se realizando, é como se você tivesse uma resposta sobre o passado, é isso que vem aqui. E é algo que pode ser feito até mesmo em família, por isso que a ideia de entender aqui a história dos seus familiares tem um impacto muito grande para que você consiga alguns objetivos aqui, isso que você busca agora. Uttara Bhadra Pada. Vamos ver o que que tem aqui em Uttara Bhadra Pada. Ok. Eu tô vendo uma página em branco. Então, uma coisa que vai acontecer para vocês é a energia de escrever, talvez, você, para alguns aqui, pode ter a vontade de começar uma história mesmo, literalmente. Eu quero escrever um livro, eu quero escrever um projeto, eu quero simplesmente organizar algo e eu preciso começar de algum lugar. Então eu vejo vocês começando do zero alguma coisa, algum plano, algum projeto. E é legal a folha em branco porque é um lugar que pode receber várias das suas ideias. Então, o que eu vejo assim, outubro vai ser um mês que vai exigir de vocês muita criatividade, né? Vai exigir assim, talvez até uma conexão com as flores amarelas, assim, flores que sejam bastante, que tenham cores muito vivas e que podem, trazer uma inspiração para vocês. Mas tem algo sobre tirar algo, fazer surgir, né, no papel, ideias. E eu vejo também um ambiente mais prático, coisas que se tornam mais práticas, espaço. Eu vejo espaço e tempo para vocês construírem, planejarem coisas que vocês querem planejar, né? Eu tô vendo muitas canetas, muitas coisas que são para vocês utilizarem, escreverem. Um outro animal que aparece aqui é o tucano. Eu não sei, não me lembro o que que ele significa, então vale a pena pesquisar aí. Essas mensagens. Eu vejo um pouco da energia da limpeza, um pouco da energia assim de respeitar, por exemplo, respeitar aquelas pessoas que lidam com energias mais pesadas, respeitar aquelas pessoas que trabalham diretamente com energias mais pesadas, por exemplo, ambientes que onde tem, né, onde tem essas coisas, por exemplo, respeitar hospitais, respeitar cemitérios, respeitar todas as pessoas que trabalham com onde a gente tem uma carga emocional e espiritual muito forte. E respeitar também a energia da transformação, de tudo aquilo que precisa finalizar para que outras coisas para que outras coisas se iniciem. Então, isso aqui é muito forte em outubro. Tem muito também algo sobre observar, né? Então eu vejo um processo criativo, mas é um processo criativo interno. Talvez seja assim, alguns planos que vocês façam, que vocês não contem muito para ninguém, mas coisas que vão acontecer mesmo. Acho que as pessoas não sabem muito bem o que que rola na sua vida de modo geral.
Eu vejo a ideia de canalizar algumas coisas mais internamente. Então, aquela ideia de trabalhar mais para si, trabalhar. Alguns querem literalmente, eu quero ter o meu negócio, quero trabalhar para mim, eu quero me realizar profissionalmente, né? Então, o que que eu vejo? Para alguns vai ser uma fase um pouco mais de não sei por onde eu começo, né? Pode ser que vocês percam mesmo algumas amizades, algumas pessoas que já foram, por exemplo, um alicerce, no sentido de estar na hora de fazer uma limpeza pesada, do tipo, quem tá junto com você e quem não tá nessa vida? Quem é a sua tribo de alma? Quem é o seu clã? Né? Então, assim, chegou um momento que você vai ter que fazer algumas escolhas mais intensas, né? Que você vai ter que tomar, assim, uma coragem de muitas vezes caminhar de um jeito solitário por lugares que ninguém nunca caminhou antes. Então, é assim, para quem tem essa energia e quer escrever a própria história, chegou um momento que vai ser um divisor de águas. Né, que de fato você vai ter que ver quem vai com você e quem não vai. E isso pode trazer um pouco a sensação que a gente está vendo aqui de desorientação, tá? Então, tem muito a ideia de buscar a conexão com a fé. Eu respeito aquilo que tem que ser finalizado, eu respeito aquelas pessoas que vão embora. Pode ser que algumas pessoas simplesmente não queiram mais falar com você, tá? E aí, a ideia é respeitar e seguir a sua própria fé, a vozinha que está te guiando. Que vai acontecer aqui em Revati? Revati, outubro? Nossa, já veio logo forte, logo de cara, a energia do trabalho. Quem tem a energia de Revati forte no mapa, vai ter muito trabalho em outubro. Isso pode ser, né, se você já trabalha mesmo, vai ser uma sobrecarga de trabalho. Se você não tem um emprego, enfim, mas dentro de casa, vai ter bastante trabalho. Então, aqui em Revati, é uma energia que talvez não descanse tanto em outubro. Também o que eu vejo é um trabalho que envolve colaboração. Então, de repente, você vai participar de algum projeto, ou você vai ter que participar de algum grupo e fazer essa ideia de um trabalho coletivo, né? Assim, algo que contribui para outras coisas. Então, sabe, por exemplo, quando a gente tem às vezes alguma festa assim vinculada a alguma igreja, ou alguma instituição, algum lugar, enfim, que promove algumas festas que vão oferecer alimentos e todo mundo cozinha nessa festa, cada um faz alguma coisa. Tem algo sobre trabalhar em conjunto. Que engraçado, né? Eu não sei se eu tenho essa impressão que sempre sai uma coisa meio com água mesmo na energia de Revati. É impossível. Isso aqui é Revati, né? Esses peixes aqui. E o barco, né? Total, puxando deidade aqui, né? O dono das viagens seguras. Então, sem dúvida, tem a ver com trabalho, mas tem a ver com um trabalho que é coletivo, algo que gera assim, algo que gera um envolvimento coletivo, é isso, né? Que gera ali uma paz pública. Então vai ser muito trabalho e com certeza algo que vai te deixar assim, outubro vai te trazer vai te dar aquela sensação de, nossa, isso aqui recompensa demais a alma. Todo esse trabalho valeu muito a pena. Eu também vejo um pouco assim, se você vai estar vai estar bastante atarefado, atarefada, pode ser que você queira estar num lugar emocionalmente, mas você está em outro trabalhando. E é legal, não precisa se desesperar, né? Sabe a ideia assim, se de repente você está trabalhando, mas você queria estar dando atenção
pro seu pai, né? Ou pro seu companheiro, pra sua companheira. Mas você vai ter que focar no trabalho. Então, não precisa. Uma das coisas que aparecem no jogo é assim: não tenha tanto desespero se você não conseguir, nesse momento, dar atenção para outras coisas, outros fatores na sua vida. É onde talvez tenha que ter uma compreensão, né, da outra pessoa, onde tenha que ter um pouco de colaboração. E tudo tem a ver com encontrar a medida, né? A ideia não é só porque você está trabalhando, enfim, dar zero atenção. E também não é ficar se prendendo, pensando, tendo uma obrigação de o tempo todo estar dando atenção para alguém, porque é como se o seu foco fosse um pouco diferente, né? Então, o que eu vejo aqui, de repente alguma pessoa quer a sua presença, mas você precisa, tem alguma obrigação que você precisa fazer antes de ter tempo livre. E tudo que é conversado dá certo. Tudo que a gente expõe, que é conversado, funciona. Não precisa ter medo de escutar um não, não precisa ter medo. O que eu sinto aqui é que assim, você vai se surpreender se você conseguir, expor, expressar algumas coisas, receios que você tem sobre alguns projetos. De repente, você recebeu uma proposta de trabalho em outro lugar, você recebeu um, você quer ir para um outro lugar e tem alguém que você gosta que mora, né, longe. Tudo pode ser conversado, do tipo, e se você for comigo? Ou e se for por um, eu volto, te vejo, né, a cada 7 dias, 15 dias, enfim. Tudo que existe algo aqui sobre ser conversado, tudo que é conversado sai direito. De repente é assim, olha, eu preciso fazer um monte de coisas. Você pode cuidar disso aqui para mim, né? Eu preciso fazer aquilo outro. Então tudo que é conversado sai direitinho. Mas o que eu vejo é isso. Algo que você precisa contribuir socialmente, que talvez a vida amorosa fique ali, até esteja te perseguindo agora. De repente você tá numa oportunidade amorosa que você sempre quis estar e você pensa logo agora, eu tô super aqui, atarefado, atarefada. Mas é isso, tudo que é conversado dá certo. Então essa foi a minha previsão, as tendências para o mês de agosto, não, de outubro. E um grande beijo.